Atenção, top de 5 segundos para mais uma jornada. 5, 4, 3, 2, 1. Vem aí mais uma jornada esportiva. O time mais premiado dos aplicativos esportivos do Brasil. Se é interatividade, se é emoção, se é profissionalismo, se é a narração em cima da bola, se é alegria, aqui você vai ter. Escolha a imagem, mas o som é nosso. Está formada a partir de agora a maior rede de rádio pela internet. Rede FPI, a primeira e única rede de rádio, só com rádios da internet. Essa ideia ele teve primeiro, uma rede de rádio só com web rádios. Passam de 500 web rádios que tem o nosso som em dias de jogos. Vem aí um dos mais conhecidos narradores esportivos do Brasil. 35 anos no ar. Na sua carreira, 3 Copas do Mundo, 2 anos de Fórmula 1, 10 anos de Gigantes do Ringue pela TV Gazeta, boxe pela Rede TV e a tão famosa WWE, a luta livre americana pelo SBT. E desde 2008 aqui no seu celular e ultrapassando a casa dos 5 milhões de downloads, esta é a Rádio Futebol ao Vivo, o aplicativo criado pela Virtus de maior audiência dentro e fora do nosso país. É muita emoção conectada. O seu celular a partir de agora é nosso, porque vem por aí o maior grito de gol do Brasil, Jarbas Duarte. Alô, gente do planeta Terra, um abraço para você do tamanho do Brasil, para você que navega no ar, na terra, no mar, no cantinho qualquer do imenso globo terrestre. Está no ar, a rede vai balançar, o povo se contagia. É festa por todo o Brasil, corações a mil, o tempo é de alegria. Não tem coração que aguente essa vontade presente de se ver mais um gol. Jornada esportiva, no seu rádio com força total. É jornada esportiva, mostrando a garra do nosso futebol. Olê, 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 olê. Jornada esportiva pra você. Olê. Olê, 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 jornada esportiva pra você. Olê, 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 jornada esportiva pra você. Muito bem, amigo torcedor. Mais uma vez, boa tarde. Estamos com 7 minutos para 5, a bola vai rolar na Vila Belmiro. Santos e Palmeiras, que jogão de bola, hein? Complemento de mais uma rodada da temporada 2020 do Campeonato Brasileiro. E aqui você vai conferir toda a emoção de mais uma partida. Mas antes, vamos escalar os times, escalados, definidos. Eu começo com o fantástico time da Vila. Tá escalado, tá definido no Urbano Caldeira. Coração é o motivo de todo meu riso,
de minhas lágrimas e emoção. Sua bandeira no mastro é a história de um passado e um presente só de glórias. Nascer, viver e nos Santos morrer é um orgulho que nem todos podem ter. No Santos pratica-se o esporte com dignidade, com fervor. Seja qual for a sua sorte, de vencido ou vencedor. Com técnica e disciplina, dando sangue com amor. Pela bandeira que ensina, lutar com fé e com fé e ardor. Ah, esse é o Santos, escalado definido. Eu tava preocupado aqui na abertura, não sei se você notou. Eu tava falando, será que tá sendo o som do meu microfone que eu não tô ouvindo? O Santos escalado com João Vitor, Pará, Lucas Veríssimo, Luan Pérez, Felipe Jonathan e Alisson, Diego Pituca, Soteldo e Marinho, Caio Jorge, Lucas Braga. O treinador do Peixe, você sabe, é o Cuca, que coloca em campo o 4-3-3 para pegar o Palmeiras. E disciplina, dando sangue com amor. Pela bandeira que ensina, lutar com fé e com amor. Esse é o Peixe, escalado definido, amigo torcedor, aqui no Futebol ao Vivo. Vamos escalar o outro lado, olha o Verdão aí, ó. Escalado definido. Quando surge um viver de imponente no gramado em que a luta o aguarda, sabe bem o que vem pela frente, que a dureza do prédio não tarda. E o Palmeiras, a dor da partida, transformando a lealdade em padrão. Sempre que vai vencida, que de fato é campeão. De fato é campeão, é o Palmeiras, também escalado na Vila Famosa. Vamos também mostrar o time do Verdão. O Everton, goleiro, Mike, Luan, Alan e Vinha. Emerson Santos, Zé Rafael e Gabriel Veron. Rafael Veiga tem o número 23, Lucas Lima e William. O treinador do Palmeiras, você sabe, o Abel Ferreira, que coloca em campo 4-5-1 para pegar o Peixe esta tarde. Ei, Palmeiras, escalado definido, amigo torcedor, aqui no Futebol ao Vivo. Ó, você que está pelo aplicativo, se quiser fazer o seguinte, vai no meu Facebook, coloca lá Jarbas Duarte, você vai ter bastidores da nossa transmissão. Ó, quem está pelo aplicativo, pelo Face, tem aqui atrás de mim o drone. Um drone está sobrevoando a Vila Belmiro e mostra para você o alçapão da vila. Ó, Santos Futebol Clube escrito ali, ó. Tá vendo ali, ó? Ó, aquelas casas. Gente, eu quando vinha de carro, eu colocava o carro bem aqui atrás, aqui, ó. Aqui naquela ruazinha ali, ó. Ali daquele lado, ó. Tá vendo ali? Lá na pontinha tem uma padaria da esquina ali. É, ali tem um barzinho legal. Bem, tá tudo pronto pro começo do jogo. A bola vai rolar e mais uma super jornada. Vanderlei Ribeiro tá comigo. Ah, não, quero ouvir a voz do Vandeco aqui. Cadê? Deixa eu pegar aqui o WhatsApp do Vanderlei Ribeiro. Vanderlei Ribeiro, deixa eu ver se eu tenho aqui. Vanderlei Ribeiro, Vandeco, o menininho tá me ouvindo, tá me vendo aí? Ô, Vandeco, quero te ouvir aqui, cara. Grava um áudio pra mim aí, Vanderlei. Ah, menininho. Diz. Os gols do Vanderlei Ribeiro na Rádio Globo eram assim. Diz. Ó, tá tudo pronto pro começo do jogo. Alguns detalhes antes da bola rolar, para que você tenha todas as informações, né? O Santos, jogadores do Santos e o Palmeiras deixaram agora há pouco o gramado, né? Fazer aquele pré-aquecimento um pouquinho antes do começo do jogo, hora do último papo com o Cuca e também do Vitor Castanheira, que é auxiliar do Abel. Alan ganhou a primeira chance como titular e justamente num clássico contra o Peixe. O zagueiro foi contratado a pedido do Abel Ferreira. Que mais? Que mais sendo informações, hein? Funcionários aqui da Vila Belmiro tiveram que dar uma dobrada na parte de baixo da bandeira porque aparentemente estava atrapalhando as imagens do VAR. Ah, a câmera do VAR estava atrapalhando aí, a bandeira estava atrapalhando as imagens do VAR. Jogadores do Santos e o Palmeiras em campo pro começo do jogo. A bola vai rolar. Deixa eu ver se tem áudio chegando. Quem é que já tá mandando alô pra mim? O Fernando tá aqui dizendo que tá curtindo em Araçatuba.
Abraço, Fernando. Tomazinho, o alfaiate dos craques. Olha que prazer. Eu sempre, quando vinha pra Vila Belmiro pra transmitir jogos, eu pegava às vezes uma carona com o Tomazinho, o alfaiate dos craques, e no carro tava sempre o Vanderlei Ribeiro. E os dois estão aqui ouvindo da nossa transmissão esportiva na PP da Rádio Futebol, o aplicativo esportivo mais interativo do Brasil. Mas nesse momento vai ser executado o hino nacional brasileiro. Opa, então vamos colocar a mão no peito aí, todo mundo que gosta, né, e respeita o nosso hino nacional brasileiro, aqui no estádio Urbano Caldeira da Vila Famosa. Vai ser executado nesse momento o hino nacional do Brasil e você vai conferir comigo aqui, ó, no app da Rádio Futebol, o aplicativo esportivo mais interativo do Brasil. Mão no peito aí, ó. Sabe cantar o hino, né? Tempinho da escola lá em Cesário Lange, eu ficava do lado ali do bebedouro, né? Bem do lado, bebedouro. Só tinha uma torneira, filho, na minha escola lá em Cesário Lange. Para com isso. O hino nacional do Brasil. No Urbano Caldeira para Santos e Palmeiras, a bola vai rolar aqui no app da Rádio Futebol e na rede FPI, a primeira rede de rádio só com rádios à internet. São 523 no Brasil. Olha lá. Claro que eu coloquei o hino nacional gravado aqui. Os caras colocam só um trechinho do hino. Caramba, que negócio é esse aí? O minuto de silêncio está sendo respeitado no estádio Urbano Caldeira, com todos esses números que estão acontecendo aí, né? Muita gente perdendo parentes, filhos, pais, mães, avós e tios. O que é lamentável. Tá tudo pronto! Amigo torcedor, eu não sei como acaba, mas sei quando começa! Raul Mendonça, a mudança começou! Rola a bola e rola o gol! Web, Chapas! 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 Duarte! Vem aí, Jarbas Duarte, a voz da internet. Obrigado, Nilson Ribeiro, a nossa voz padrão aqui das transmissões esportivas do Globo.net. Querido Nilson, tá aqui comigo. Tá começando o jogo. Bola movimentada com o time do Santos, com o Lucas Veríssimo no campo de defesa. Ele vai jogando, tocando na bola. Alô, Roberval Cozolino. Roberval, um abraço para você, cara. Falei de você essa semana. Roberval tem um equipamento que troca 100% o óleo do câmbio automático do carro. Roberval, você é um gênio, cara. Aparece pela amiga esquerda. Escapa o Santos na entrada da grande área. Ficou caído. A recuperação fica porque o árbitro ficou olhando bem de perto ali. Diz que não houve absolutamente nada. Everton Caminha prefere fazer o recuo lá pro goleiro. O goleiro do Palmeiras vai sair jogando no comecinho do jogo. Ó, no desenho do campo que eu observei aqui, o Emerson Santos é quem aparece no setor meio campo em jogo. No entanto, foi o Luan que foi testado na posição diante do Atlético na semana passada. Lucas Lima sente-se pressionado. O Lucas leva a falta. Jogo de novo, tá parado, é falta pro time do Palmeiras cobrar no campo de defesa. Você ligado na minha transmissão, vai mandando um alô onde curte o futebol ao vivo. Onde é que você tá ouvindo a minha transmissão, hein? O Adilson Aguiar tá no DD15, o Emerson de Barros tá no 22, o Godoy tá no 31. Obrigado, Godoy, um grande abraço, obrigado, Godoy, pelas palavras aí. Você que navega pelo nosso WhatsApp, tá mandando um alô onde curte o app da Rádio Futebol. O Ryan, acho que é Ryan, né? O Ryan de Oliveira está no 84, o Dioguinho no 42, Luiz Felipe está no DDD 84. Luiz Felipe, obrigado, Luiz, está dizendo que o Palmeiras vence o jogo. Já o Gabriel no 61 disse que quem vence é o Santos. Luan aparece pela meia direita, tentou fazer um passe na tentativa. Rafael Veigas desvia. A tentativa do Márcio, um arremesso manual para o time do Palmeiras tocar na bola. Urubatan de Almeida Ramos, doutor Urubatan. Vi as fotos aí da praia, você e a Nilce, tá em forma os dois aí. Manda um beijo para a Nilce. Aliás, quero ouvir um amigo aqui, hein? Quero ouvir um amigo aqui. Manda um áudio aí, Urubatan. Estamos com quase três voltas do ponteiro desta primeira etapa na Vila Famosa. Complemento de mais uma rodada da temporada 2020 do Campeonato Brasileiro. Aparece Pará.
Ele pisa na bola, escapa na marcação, rola pela meia esquerda. Olha o Pituca. Lança pela meia esquerda. Perigosa. O William pegou o rebote. Zé Rafael pegou pro Palmeiras. Lança pela ponta direita de novo Verdão. Gabriel Veron. Voltou pro Zé na entrada da grande área. No meio do caminho apareceu a zaga do Peixe, mas mesmo assim Palmeiras dominou pela meia esquerda. Vinha! Bate de pé esquerdo, mas na hora que ele foi chutar, travou. A tentativa era jogada, houve o carrinho, o árbitro está parando o jogo para apontar uma falta perigosíssima para o time do Palmeiras no começo do jogo. Só está começando o jogo, amigo torcedor. O Brum está no 41, um abraço, Brum. O Thiago está no 11. São internautas que navegam comigo, estão navegando aqui na nossa página pelo Facebook e também pelo WhatsApp. Tem uma oportunidade grande o time do Palmeiras de abrir o placar do estádio Urbano Caldeira no comecinho do jogo, com quase quatro voltas do ponteiro dessa primeira etapa. Muitos internautas falando aqui do drone ficando nossa atrás aqui, atrás da gente, né? Sobrevoando o estádio Urbano Caldeira na Vila Famosa. Vão ficar quatro jogadores na barreira, 24ª temporada, né? Quarta rodada da temporada. Tem dois jogadores do time do Palmeiras para a cobrança de falta. Lucas Lima e Zé Rafael. Autorizou o árbitro. Partiu Lucas. Não, a bola deu na barreira e subiu. Foi embora pela linha de fundo. Escanteio para o time do Palmeiras cobrar. Palmeiras que vai completando, né? Se mostrando na tabela do campeonato com as melhores defesas, com o melhor ataque, né? Palmeiras considerado aí um dos bons times nesse quesito. Perna esquerda, escanteio para o Palmeiras, entrada da grande. Lucas Lima levantou, chegou a zaga. Cobertura da zaga do Peixe, o Pituca desviou. Mas aí, ainda o Palmeiras tem o domínio com o Emerson Santos. Acaba carimbando o zagueiro do time do Santos e ganha outro escanteio. Cinco voltas, você vai ouvir. A primeira etapa, começo do jogo, a pressão é toda do Palmeiras, né? Verdão vai pressionando, buscando o primeiro gol no comecinho do jogo no estádio Urbano Caldeira. Lucas vai para a cobrança de escanteio agora pela direita, olhando para a tela do seu celular à direita do teclado. A boa pressão do Palmeiras no comecinho do jogo, complicando aí a situação. Vinha sofrer a falta agora há pouco. Escanteio, Lucas levantou, Veríssimo na entrada da área. Rafael aparece para cortar a trajetória da bola. E ainda no campo de ataque, lá pela direita, amigo torcedor, prepara-se o Palmeiras para a cobrança de arremesso manual. Lateral foi cobrado junto à ponta bandeira de escanteio. Rafael Veiga levantou para a entrada na grande, era na boca do gol, saiu o John Vitor, goleiro do Santos, subiu lá e segurou essa bola e não largou não, viu? Não deu absolutamente nada de rebote. 0-0, seis voltas do ponteiro desta primeira etapa na Vila. Palmeiras volta, pressão de novo do time do Palmeiras lá pelo corredor central. Quem toca na bola um pouco mais à frente é Zé Rafael. Olha o Zé, prefere voltar um pouco, abre pro Gabriel. Um pouco mais à frente, a tabela boa com Zé Rafael. Ligou, opa, Rafael Veiga leva a falta, disse que não houve nada. O Ellison com o Lucas chegou, tá tudo valendo. Segundo Flávio Rodrigues de Souza, o árbitro do jogo, tá valendo. Zé Rafael vem com o Palmeiras. Emerson Santos pegou o rebote. Ele tem aí uma oportunidade de espaço, inclusive pela direita. Abre para o Caio Jorge. Voltou para o Veron. Veron na entrada da grande área. O William tentou no cobertura. Apareceu naquele bate-rebate na entrada da zaga. Chega na cobertura a zaga do time do Peixe. Tira do perigo na entrada da grande área. Estamos completando na marca de sete voltas o ponteiro desta primeira etapa. Nada de gols no estádio Urbano Caldeira da Vila Famosa. Guilherme está no DDD 31. Abraço, Guilherme. Obrigado pela audiência. A Ana Cristina torce para o Palmeiras, está no 27. O Carlos Batista no 24, que não é com o narrador de Campinas, o CB, não. É outro Carlos Batista, DDD 24. Obrigado, meu garoto. Alan corta a trajetória da bola. Olha o Santos. Marinho pegou o rebote e botou na corrida. É pro Soteldo. Mike chega na marcação. Lateral do Palmeiras ganha o domínio. Gira o corpo contra o venezuelano e tabela com Everton. Everton recupera na direita, campo de defesa. Outra vez aqui pelo corredor central. Gabriel Verón na bola, recupera, domina pela meia direita, abre para Mike. Vem para o levantamento de bola, o desvio acontece, ela sai. Linha lateral, arremesso manual, tá apontando o árbitro do comecinho do jogo, amigo torcedor. Eu quero ouvir sua voz aqui na transmissão. Carlos Henrique, meu amigo Carlão, professor de Indaiatuba do Anglo, tá aqui comigo. Carlão, quero te ouvir aqui, cara. Manda um alô. Aonde curte o app da Rádio Futebol ou a nossa página do Facebook mostrando aí. Ô Carlão, você gostou do drone da Vila Belmiro aqui atrás, ó?
Ah, que delícia. Ó, quem tá pelo meu Facebook tá vendo, eu postei aqui uma imagem do drone aqui nas nossas costas, né? Aparece Everton, goleiro do Palmeiras, ganha resposta, abre para o William. Lá no campo, no ataque, disputa Cormã. A segunda bola do Paraná. Olha o peixe! Escapou pela ponta direita. O Marinho estava impedido. O árbitro disse que não estava valendo absolutamente nada. 0 a 0. Está começando o jogo. O Palmeiras controla bem esse início de partida e tem o time bem adiantado, viu? Marcação encaixada, disputa muito a bola com o Santos. Que mal tá respirando, viu? O domínio alviverde é claro, é. Como diria aquele narrador do interior, é cristalino. O Alisson já perdeu duas bolas que geraram ataques do Palmeiras, hein? É perigoso isso. Porém, precisa ficar um pouquinho mais ligado no jogo. Só tá começando o jogo no Urbano Caldeira. Falei agora há pouco de você, Tomazini. Alô, Jarba Duarte, Tomazini Alfaiato. Já tô ouvindo vocês aí, hein? Ô, Tomás. Tá ficando bom? Como é que tá as coisas, Jarba? Saudade. Saudade, meu amigo. Um abraço para todo mundo que está ouvindo você. Obrigado, Tomazinho e o Alfaiater, os craques, nosso querido Tomás. Cadê a Ana? Quero ouvir a Ana. Gabriel Verão levantou na área, desvio. Não chegou para o atacante vinho do Palmeiras. E o desvio acontece, ela foi linha lateral, arremesso para o time do Palmeiras cobrar. Começo do jogo, estamos quase na marca de 10 voltas do ponteiro desta primeira etapa no Urbano Caldeira. Vinha, cobra lateral para o Palmeiras aqui pela lateral esquerda. Zé Rafael espera o lançamento, ela fica um pouco mais por dentro. William na esquerda, Lucas botou na área, cobertura da zaga, o Alisson estica a perna, tira o perigo, Pituca sai jogando com o Santos, evita aí a saída de bola, mas o Palmeiras pegou o rebote, aparece pela meia direita, Soteldo ficou caído, o Palmeiras pegou de novo, aparece no meio campo, no meio corredor central, nos pés do Soteldo. Soteldo botou na direção do Lucas Braga. Chega aí para cortar, o Alan botou essa bola pela linha lateral. O Alan é arremesso manual para o time outra vez do Peixe, cobrado no comecinho do jogo no estádio Urbano Caldeira. Amigo torcedor, o tempo vai passando, hoje é sábado. E sábado é dia de pizza. Pizzaria Dona Hortência, o melhor rodízio de pizzas de Sorocaba. Lá o delivery assim pediu, chegou. iFood confirma. Vou girar, amigo torcedor, o tempo e o placar do Campeonato Brasileiro. Girando pra cara. Campeonato Brasileiro, Urbano Caldeira, na Vila Famosa. O placar é de 0 Santos, 0 também pro Palmeiras. Tá 0 a 0, Nilson Ribeiro. É isso aí, Jarbas Duarte. Em 2020 o futebol é ao vivo e no aplicativo. Oferecimento: Rota Rastreamento e Monitoramento. Os carros da sua família e empresa protegidos 24 horas por dia. Mundo Color Personalité, agência de turismo que garante o melhor preço, segurança e apoio durante a sua viagem. Pois é, sou eu, tô aqui, ó. O PP da Rádio Futebol é na rede FPI, a primeira rede de rádio só com rádios na internet. São 523 web rádio retransmitindo a gente, viu? Olha, outra vez o Palmeiras. Emerson na bola, dominou na entrada da grande, ela tirou pro gol, pra fora, espalma o goleiro do Santos. Ia no cantinho. Quase que a bola entra, por pouco, muito pouco, a primeira finalização perigosa pro time do Palmeiras, hein? Que bola, mas que chance foi essa, hein? Escanteio pro Palmeiras. Lucas Lima vai pra cobrança. Zé Rafael vinha, vira na área, levantou na área, pegou de fora da área, mas a arbitragem estava parando o jogo para apontar uma irregularidade. Eu falava aqui da rede FPI, a primeira rede de rádio só com rádios da internet. Se você tem um web rádio aí, quer retransmitir o nosso som em dia de jogos, entre em contato com a Virtus.ag. A loja de aplicativos do Brasil. Lá você vai saber regulamento, quais são os dias de jogos e quanto custa para ter a transmissão do app da Rádio Futebol, que passou de 9 milhões e meio de downloads. É gente, hein? 0 a 0, Santos e Palmeiras no estádio Urbano Caldeira da Vila Famosa. Cobertura demais, um jogão de bola. Aparece pela direita quem toca na bola, de novo o time do Santos.
bloqueando a passagem, recupera o time do Palmeiras em Verdão. Da esquerda para dele também, Lucas Lima. Levantou na área a cobertura da zaga, mas ela fica com o Emerson. De lado para o Verón. Lá pela ponta para o Mike. Levantou. Catou goleiro. John. John Vitor, goleiro do Santos. Dá uma voada ali para segurar a bola. Catou e não largou. 0-0. Anselmo está dizendo que está curtindo a nossa transmissão em Ribeirão Preto. Felipe está curtindo em São Carlos. Um abraço, garoto. Que mais navega comigo, hein? Vai mandando alô. Rodinelli Ferreira está no 42. O Josemir está no 93. O Márcio no 91. Nossa, quanta gente longe. O Elton está no 16. Um abraço, Elton. O João Gabriel no 44. O Darciel Oliveira Rocha está no 99. DDD 99, ligado na minha transmissão. São DDDs que a gente fala aqui porque apareceu a mensagem dele aqui que está com o app ligado no seu celular. Jogada vai ficar outra vez para o time do Palmeiras com Alan no campo de defesa. Tempo vai passando, amigo torcedor. O Santos, eu sinto que o Santos está meio perdido em campo nesse começo de jogo. Não sei se você está vendo o jogo e concorda comigo, viu? O time falha em praticamente todas as saídas de bolas. O John já fez boas defesas e outras intervenções, hein? Duas ou três, né? Participações do goleiro do Santos, até de uma certa forma aliviando aí. DDD 86, quem é que tá no 86? Boa tarde, Jabas. Manda alôzão aí pra nós aí. Quem é? Ao vivo aí, aqui do Brejinho Maranhão, Caxias. Meu garoto. Abraço, boa tarde, meu amigo. Tamo junto. Obrigado. Mecânico nota 10. Opa, Brejinho no Maranhão. Mas que legal, cara. Depois você fala o seu nome direitinho, porque eu acho que você não falou o nome. É muito legal saber o seu nome. Brejinho no Maranhão, né? E saber quando é que você baixou o app, né? Sem juízo. Tanto app bom pra ouvir o seu time. Quem você baixou o meu, viu? Tá louco? Quem foi esse louco que deu essa ideia pra você? Ou você foi sozinho mesmo aí? Depois você me fala, meu garoto. Olha o peixe. Lucas Braga desviado. Ela acaba indo pela linha de fundo. O árbitro tá apontando. Escanteio. Que coisa, hein? O Santos agora desceu. Você vê como são as coisas, é? O Palmeiras apertou e o Santos quase chegou na boca da área, né? Quase chegou na boca do gol. 15 voltas passadas nessa primeira etapa, nada de gols. Norbano Caldeira na Vila Famosa. No campo de defesa, aparece para tocar na bola número 11 do time do Palmeiras, um pouco mais atrás ali a chegada dele, do Verón. A tabela fica um pouco mais à frente, ganha espaço, ganha terreno, vai embora para disputar a bola o time do Palmeiras, pé na metade do campo. É o William, Pituca pegou o rebote, mas perde. A sequência vem com Vinha. No meio do caminho, Alisson bateu no William, caiu, ficou caído também o Zé Rafael. O árbitro para o jogo agora e aponta a falta a favor do time do Palmeiras. Marinho e Lucas Braga estão invertendo a posição que eu percebi agora. Marinho joga na sua habitual função, na ponta direita, o Lucas Braga centraliza um pouco ao lado do Caio Jorge. Faz sentido, né? Mas a bola precisa chegar. Olha o Santos, Pará vem pela ponta. Pará, rolou na ponta direita para Marinho. Vai fazer o levantamento, perna esquerda, levantou. Caio Jorge dominou, Lucas Braga de costas para o gol, vai virar o Pará. Está marcado no tempo, Sonny Jirugo. Prefere voltar para o Marinho pela ponta junto ao Paulo Bandeira de escanteio. Marinho botou no meio de dois jogadores. Rolou na área para o Pará. Pará voltou. Lucas Braga tentou, a bola desviou no jogador do Palmeiras. Vai para escanteio. É a primeira vez que o Santos chega, hein? É a primeira vez que o Santos chega de verdade, né? Para incomodar essa defesa do time do Palmeiras. Prepara-se para a cobrança de escanteio. O time do Palmeiras, o Peixe. No gol do Palmeiras aqui, tá começando o jogo na Vila Famosa. Estamos com 16 para 17, tem muito jogo ainda, hein? Quero você na transmissão aqui no app da Rádio Futebol. Vai mandando o alô e curte o nosso futebol ao vivo. Marinho prepara-se para cobrança de escanteio. Perna esquerda, levantou, fechado. Subiu, desviando o zagueiro do Palmeiras. Pará, pegou de perna esquerda e o Felipe Jonathan para finalizar, pega a mão na bola. Gabriel Verón está caído, o árbitro está parando o jogo para apontar uma irregularidade, né? Jogo está parado, amigo torcedor. Quem mais navega comigo, hein? Quem mais? A Rosemary está dizendo que está curtindo a nossa transmissão do DDD 74. Onde é que é, hein, Rose? Você fala aí, viu? Vai ser
Vai ser muito legal falar o seu nome na transmissão. O Léo está no 31, o Edson Neto está no 65, Lucas Guerreiro está no 11. Alô, Lucas! Abraço, meu garoto. Obrigado pela audiência, viu? Muito legal saber que você navega comigo aqui com quase 20 voltas o ponteiro dessa primeira etapa no estádio Urbano Caldeira, na Vila Famosa. Complemento de mais uma rodada da temporada 2020 do Campeonato Brasileiro. Goleiro do Palmeiras dá aquela enrolada para a cobrança de tiro de meta. Não tem muita pressa, né? Mas nem mais nenhuma pressa. Estamos caminhando para a marca de 20. Palmeiras e o Santos rondaram um pouquinho a entrada na área, hein? É, com quase 20. Santos chegou, preocupou a defesa do Palmeiras. Juan Pérez pegou o rebote na tabela. O Pituca acabou empurrando pela amiga esquerda. O Mike corta para o Verdão. Zé Rafael dizia, ela fica no alto ainda com Emerson. Pegou o rebote o Palmeiras com Zé Rafael em cima na marcação. Alisson por baixo, pegou o Zé. Jogo tá parado, é falta para o time do Palmeiras cobrar. 0 a 0, nada de gols. O Liz está dizendo aqui, Jarbas, estou te ouvindo na Regis Bittencourt. Ô, meu garoto, eu estou inclusive, diz ele no texto aqui, utilizando o Bluetooth do carro e a sua rádio parece uma rádio normal. Porque você sabe que ela é anormal? Ah, é porque é surpreendente, né? Que você pode utilizar o aplicativo o Bluetooth do seu carro para curtir o som normal. Obrigado, meu garoto. Bom saber que você navega. Boa viagem, vai com Deus, hein? Não sei nem para onde você está indo, mas que vai, chega inteiro lá. Lançamento do time do Palmeiras para a entrada da grande área. Cobertura, sai o goleiro. Agora há pouco apareceu o internauta do Maranhão, né? Deixa eu ver como é que ele baixou, o nome dele, alô? Meu nome é Francisco. Ô, Chico. Eu faço parte do grupo Mecânico Nota 10. Ah, meu garoto. O seu número lá. Prazer, Francisco Maranhão, minha mulher. Seu programa é muito bom, viu? Estamos aqui, é isso. Obrigado. Então você faz parte do Mecânico Nota 10. Mecânico Nota 10 é um grupo onde só tem mecânicos, né? Que o nosso amigo Paulo da Paulo K comanda, né, administra. E eu sempre estou colocando aqui alguns internautas, proprietários de oficina mecânica, para divulgar, né? Onde é que fica a sua oficina mecânica? Dá o endereço dela aí. E que tipo de segmento de automóvel que você trabalha, ou com todos? Né? Você cuida direitinho da bimboca da parafuseta? O Chico, fala aí, Chico! Luan Pérez vem pela ponta esquerda. Vai fazer o levantamento de bola, preferiu voltar, a tabelinha fica na entrada da grande área. Soteldo bota essa bola com força pro Marinho, mas não dá, né? Alta demais, né, filho? Pelo amor de Deus. Vai ficar pela linha lateral, arremesso ainda pro Peixe cobrar. Walter Corrêa tá comigo aqui, Valtinho. Tudo bem? Forte abraço, Jarbas Duarte. Estamos aqui a postos, a serviço da informação e do rádio esportivo brasileiro. Bom trabalho. Obrigado, Valtinho. Tamo junto. Tamo junto, Walter. A recuperação vem com o time do Palmeiras, lá vem o Verdão. Olha o Palmeiras, Lucas Lima pegou o rebote, mas aí perde o Santos, pegou o rebote, Lucas Braga bota na esquerda. O Caio Jorge chegou atrasado na bola. Luan recupera para o time do Palmeiras, empurra na direita para o Mike. Comecinho do jogo, estamos caminhando para a marca de 20 voltas, amigo torcedor. O tempo vai passando e você ligado na minha transmissão. Vem comigo! A IG Piscina Sorocaba vai confirmar o tempo do jogo. 21 voltas do ponteiro desta primeira etapa. IG Piscina Sorocaba. É fácil ser feliz. Vem comigo que eu vou girar o tempo e o placar do aplicativo mais interativo do Brasil. Girando o placar. Campeonato Brasileiro, complemento na 24ª rodada no Urbano Caldeira. O Santos tem 0, Palmeiras também, Nilson. É isso aí, Jarbas Duarte. Em 2020 o futebol é ao vivo e no aplicativo. Oferecimento Virtus.ag, a melhor agência de aplicativos do Brasil. O seu app em todas as plataformas. Virtus.ag. Ápice Academia, a academia com medicina integrada. Jarbas Duarte, rádio futebol ao vivo. Pois é, sou eu, tô aqui, ó. O jogo tá parado, o Mike tá caído, tá sendo atendido pelo departamento médico do time do Palmeiras. A gente falou aqui com o internauta no Maranhão, o Walter Corrêa tá em Manaus.
na região de Minas. Tá o Claudinho, tudo bem, Cláudio? Oi, Jarbas Duarte, forte abraço. Tudo bem, boa Cláudio? Tarde. Boa tarde. É Cláudio Rodrigues de Uberlândia, aqui no Triângulo Mineiro, Minas Gerais. Minas Gerais que comemora aí, né, 300 anos de emancipação político-administrativa. É mesmo, Claudinho? Essa data foi comemorada na quarta-feira. Motivo de muito orgulho para os mineiros. Forte abraço. Toca a bola, Jarbas. Obrigado, Claudinho. Cláudio está lá em Uberlândia. Tem jogo pela Série D, o Walter Correa? Os jogos envolvendo os paulistas, Jarbas, em Cascavel. Novo Horizontino vai empatando com o Cascavel. Placar 0-0 lá no Gigantão em Itajaí. Márcio Dias e Ferroviária de Araraquara. Também 0-0. Muito bem. Walter Correia no plantão. Santos foi para ataque. Marinho dominou, desviou na zaga. Escanteio para o time do Santos. Marinho tem realmente um domínio muito bom na área, mas ele é muito espalhafatoso, né? Mas é bom, cara. Escanteio para o Peixe cobrar. Olhando para a tela do seu celular, à direita do teclado. É chance de gol, hein? É chance de gol do Peixe. Abrir o placar, amigo torcedor. 0-0. Deixa eu mandar aqui um abraço para o Cris. Querido Cris Santos. Ô, Cris, um abraço para você. Escanteio. Marinho levantou. Tentou olímpico. Everton socou duas vezes. Empurra para fora. A bola vai embora pela linha de fundo, escanteio. Que cobrança de escanteio espetacular, hein? Marinho quer fazer o olímpico, é? Prepara-se para a cobrança, vem na direita de perto, à esquerda. Perto da esquerda, na bola fechada para a área. Subiu a zaga! Tira o perigo na entrada da grande área, amigo torcedor. Pará tentou pegar a segunda bola. Ela sobra com o Gabriel Verón. Abre pela direita para Marinho. Marinho de novo, escapou, dava falta. Vinha por baixo. Derruba o Marinho, pó parar, é falta. O árbitro está parando para apontar a irregularidade, hein? Deixa eu colocar o nosso telefone aqui para quem quer mandar um alô. O Cris acabou de entrar agora. Ô Cris, esse aqui é meu WhatsApp, ó. 11 98217 1833. Ó, tô mandando aqui no campo das mensagens. Grava um áudio pra gente aí, Cris, dizendo o nome de cidade, onde é que você curte o app da Rádio Futebol. O jogo tá parado, pé na biga direita, é falta. O Lirai. É Lirai o nome do cara? Tá no DDD 82, o Zé Matias no 81. Que mais navega, hein? Rosinha Mendes tá no 82, que torce pro Palmeiras. Obrigado, minha querida. 25 voltas, etapa primeira, amigo torcedor. Tem uma falta pra cobrança aqui na direita. Prepara-se, Marinho, pé na esquerda. Ah, Marinho, para com isso, Marinho. Oh, a Vila Belmiro fica entre um canal 2 e 3. O cara mandou lá no canal 7 essa bola. Série A, Voltinho. Lá no Nilton Santos, no Rio de Janeiro, o Botafogo no Clássico Carioca com o Flamengo vai empatando. Placar 0-0. Muito bem. À noite tem jogo, Walter? Tem mais um jogo da Série A. Lá em Couto Pereira, em Curitiba, o Curitiba vai pegar o Red Bull Bragantino. Esse jogo começa às 21h. Muito bem. Walter Correia no plantão esportivo na PP da Rádio Futebol. Nossa transmissão interativa. Minha base é em Sorocaba. O Walter está em Manaus, Amazonas, com nosso plantão esportivo ao lado, né, das emissoras que integram a rede FPI. A primeira rede de rádio só com rádios à internet. Na rádio Cop News, né? Que retransmite a gente. Um abraço, Valtinho. Lateral vai ficar para o time do Santos cobrando aqui pela direita de novo. Outra tentativa de descer o time do Verdão. Placar de 0-0. Nada de gols. Lateral cobrado. Aqui pela direita que aparece para fazer o levantamento de bola. Lá vem o Santos. Acionado pela direita para a bota lá no corredor central. Vira o jogo. Lá para Diego Pituca. Leva a falta. O árbitro para. A falta foi cobrada, a recuperação fica de novo para a tentativa de Luan, vira o jogo, bota para o Marinho, pé na ponta direita, Marinho acaba perdendo, mas recupera o domínio de novo no seu campo de defesa, quase na marca de 27 voltas. Etapa primeira, no Urbano Caldeira, na Vila Famosa. Navegando e curtindo a minha transmissão aqui, ó. O MEI está no DDD 11, o que é MEI? Aquela firma menor? Abraço, MEI, obrigado. O Divaldo está no 74. O Cláudio Lima está no 11. Obrigado, Cláudio. Acabou de entrar aqui também no Facebook César Teixeira. César foi meu chefe na Rádio Record. Cezinha, abraço, tá tudo bem, cara? Bom saber que você navega. Tem meu, acima da sua mensagem tem o meu WhatsApp. Grava um alô aí, Cezinha. César Teixeira está comigo aqui no app da Rádio Futebol e também na rede FPI.
Amanhã tem jogo, Walter? Às 16 horas, na hora de Brasília, em Porto Alegre, tem Grêmio e Vasco da Gama, no Morumbi. O São Paulo pega o Sport Recife. Muito bem, Walter Correia está aqui comigo na PP da Rádio Futebol. Você está vendo aí o drone aqui, ô César Teixeira? Tempinho do Rádio Record, você imaginar um negócio desse aí? Ó. Ali, ó. Aquela esquina ali tem aquela padaria, né? Daquela rua de trás, acho que ali, né? Sempre a gente colocava o carro nas transmissões de jogos, é. Quando é que a gente vai voltar isso, hein? Hein? O off-tube vai permanecer na vida de todo mundo, hein, Cezinho? Um abraço, cara. Saudade, César. Jogada vai ficar pro time do Santos no campo de defesa. O tempo vai passando. É, tem muito jogo ainda. Recuo fica na marca de quase 28 voltas do ponteiro desta etapa primeira. Lucas Veríssimo faz o levantamento de bola no meio do caminho. Vinha corta a trajetória com Zé Rafael. Ficou para William. Soteldo pegou o rebote. Ele é pequenininho, ele é rápido. Abre para Lucas Veríssimo pelo campo no ataque. Soteldo dominou na entrada da grande área. Levantou para Caio Jorge, para o Marinho. Tapinha do goleiro do Palmeiras, o Everton. Deu um tapinha e segurou a bola. Recupera para o time do Palmeiras. E o Marinho vinha lotado, né? Marinho vinha com aquela sede de fazer o gol. Quase que a bola entra. Por pouco, muito pouco, a bola não entra, amigo torcedor. Ô, Francisco, você falou que está a sua oficina localizada em Teresina, no Piauí, né? É, diz que mexe com carro de gasolina. Como é que é isso aí? Onde é que fica a oficina, Chico? Boa tarde, Jabes. Minha oficina fica localizada em Teresina, Piauí. Boa. É autoelétrico, irmão Silva, mexemos com carro a gasolina. Muito carro bem. Pequenos. Obrigado, Francisco. Tá lá em Teresina, no Piauí. Olha a força do APP da Rádio Futebol, hein? Legal, né? Eu escolho aqui cinco proprietários de oficina do nosso grupo mecânico Nota 10 para mandar alô aqui, ó. Fazer uma propaganda da sua oficina mecânica. Obrigado, meu garoto. Quer ver como funciona? Aproveitar que a bola saiu. O Santos apertou de novo, ó. Mecânico Nota 10. Deixa eu entrar aqui, deixa eu ver quem é que tá navegando comigo aqui, ó. Tem o Vanderlei. Vou pegar o Vanderlei. Vanderlei, DDD 67. Ô Vanderlei, um abraço para você, DDD 67. Vanderlei tá navegando e curtindo o app da Rádio Futebol. A gente tá sempre escolhendo aqui um proprietário para mandar um alô, fazer uma propaganda da sua oficina mecânica. Grava um áudio aí, Vanderlei. Quero te ouvir aqui, cara. Você viu que legal? Funciona assim. Soteldo dá um carrinho. A recuperação fica pela amiga direita com a tentativa de Vinha. Abre para Marinho. Marinho domina, escapa da marcação. Rola pela ponta esquerda na marcação. Rola para Marinho. Marinho dominou, botou para Soteldo na entrada da grande área. Marinho. Alisson Marinho tocou. Defende o goleiro. Espalme o Caio Jorge. Divide com o goleiro do Palmeiras e a bola vai fora. O chute foi tão forte do Marinho. Foi uma pancada de fora da área. E o Everton não é que botou a mão para abafar o rebote, a bola saiu, hein? Quem é que tá no DDD 34? Quem é? Eu tô ouvindo o jogo aí, Jarba. Ô, meu garoto. Ô, grava, por favor, um outro áudio, mais alto. Quero te ouvir aqui, cara. Parece que eu meio abafado. Aí está dentro do banheiro. Escanteio pro time do Santos. Marinho vem de novo. Marinho vem. Marinho tá dizendo que um jogador do Palmeiras está muito perto da cobrança, né? Diz que a distância, desse jeito, ele diz que não dá. O Flávio Rodrigues de Souza, o árbitro. Marinho ajeitou para a área, mas com muita força a bola, hein? Deu um bicão na bola, Felipe Tijona pega o rebote, perna esquerda, carimba, jogador do Palmeiras, o lateral, ela sai. Linha na tela, arremesso manual. Ó, você que está vendo o jogo, o Santos melhorou um pouquinho, criou boas chances, né? Com o Soteldo, com o Marinho, quer mais. Felipe Jonathan levantou, Soteldo ia chutar, ia pegar de prima. Não conseguiu finalizar. Ela fica na zaga do time do Palmeiras, outra vez afastando, tirando o perigo da entrada da grande área. Amigo torcedor, o tempo vai passando e você ligado na minha transmissão. Gabriel Verón tocou na cara do John, cobriu o goleiro, encobriu o goleiro e a trave, ela foi embora pela linha de fundo. Estão reclamando de uma falta na dividida do William. O tempo vai passando, amigo torcedor, hoje é sábado. Sábado é dia de pizza, não é? Tá pedindo uma pizza em casa, hein? Você de Sorocaba lá pediu, chegou. iFood confirma. Vem comigo que eu vou girar o tempo e o placar do aplicativo esportivo que só toca futebol. Girando o placar.
Campeonato Brasileiro, 24ª rodada. Estádio Urbano Caldeira na Vila Famosa. O Santos vai empatando com o Palmeiras e o Nilson. Tá 0-0. É isso aí, Jarbas Duarte. Em 2020, o futebol é ao vivo e no aplicativo. Oferecimento: Rota Rastreamento e Monitoramento. Os carros da sua família e empresa protegidos 24 horas por dia. Mundo Color Personalité, agência de turismo que garante o melhor preço, segurança e apoio durante a sua viagem. Pois é, sou eu. Eu tô aqui, ó, no app da Rádio Futebol e na rede FPI, a primeira rede de rádio só com rádios na internet. O comando, você sabe, era o futebol ao vivo. Lucas Veríssimo está jogando no campo de defesa com o time do Santos. Deixa eu ver aqui o Vanderlei. Quem é que tá aí? Olá, Jarba. Eu sou corintiano, só que eu estou ouvindo o jogo aí, você narrando o jogo do Santos de Palmeiras. Ô, meu garoto. Ai, Corinthians, eu sou corintiano, mas estou ouvindo você narrando o jogo aí, eu gosto. Ô, meu garoto, só faltou falar o nome, viu? DDD 34, que cidade que é do Brasil, hein? Vai falando aí, cara. Quero te ouvir, parabéns. Capitão do Santos para Marinho, ao fundo, cruzou na área. A zaga corta, Lucas Braga chegou atrasado na bola e a defesa do Palmeiras afasta com Vinha. Vinha, tira o perigo e empurra pela linha lateral, arremesso manual. Muito obrigado, meu amigo, muito obrigado, viu? Obrigado, Francisco, eu que agradeço, cara, a sua audiência aí em Teresina, no Piauí, DDD 86, está integrando, amigo torcedor, o nosso grupo mecânico nota 10. Ó, o Vanildo, está dizendo aqui: Jarbas, eu estou te ouvindo no Paraguai. No Paraguai, filho, você falou sério? Ô, Vanildo, aqui é o seguinte, cara, tem que matar a cobra e mostrar o pau, cara. O cara vai falar: ah, ô Jarbas, o cara tá te ouvindo no Paraguai. Vanildo, me fala qual que é a cidade do Paraguai aí, cara. Como é que você baixou meu app? Que time você torce? Fala aí, meu garoto. 0-0, placar, Campeonato Brasileiro, na bola rola, Valtinho. Tem sim, Jarbas. Às 18h15 tem Atlético Mineiro e Internacional de Porto Alegre. Às 20 horas, nesse domingo, o Atlético de Goiás joga em Goiânia contra o Goiás. É um clássico do futebol lá do estádio de Goiás. É verdade. Quem é que tá no 34, então? Eu sou o Ronaldo, da cidade de Uberlândia. Ô, Ronaldo. Sou corintiano, roxo. Boa. Ai, Corinthians, mas estou ouvindo você narrando aí o jogo do Santos e Palmeiras. Obrigado, vai, Ronaldo. Corinthians, você é o maior narrador do Brasil. Eu do sou mundo. Bem alto. Eu gosto de ver você narrando. Obrigado, Ronaldo. Jogos. Obrigado, Ronaldo. Bom ter você em Uberlândia. Opa! Triângulo Mineiro ligado na minha transmissão. Caio Jorge vem. Bota a pé na ponta direita. Lá da esquerda, na ponta direita, Marinho. Marinho, Vinha, faz a cobertura. Marinho levantou na área. Nas mãos do goleiro. Everton saiu do gol para fazer a defesa. Estamos caminhando para a marca de 35. Etapa primeira, amigo torcedor, no Urbano Caldeira. Aqui no futebol ao vivo. Lembrando que o William quebrou um jejum de 12 jogos sem marcar gols contra o Delfim, né? Voltou a ser o artilheiro do Palmeiras na temporada com 15 gols, mesmo número de Luiz Adriano. Luiz Adriano, cadê o Luiz Adriano, hein? Aí você pode perguntar, tá desfalcando, né? É, tá com lesão. Cadê os palmeirenses da nossa transmissão, hein? Tem gente trabalhando nesse sábado à tarde, é. Palmeiras vai empatando em 0-0 com o Santos na Vila. Deixa eu mandar aqui um abraço para o Pedro Moron do Mundo Coro Personalité. O Pedro do Mundo Coro Personalité é nosso apoiador também na transmissão. Sempre vem com dica de viagem, né? Tem gente voltando a viajar, né? Que legal, cara. É claro, tomando todas as precauções, né? Não tá fácil não, hein? A jogada vai ficar com o Everton, goleiro do time do Palmeiras, para sair jogando. Ô, Votinho, como é que está a classificação desse campeonato Isso brasileiro? Isso mesmo, Jarbas. Aqui é ao vivo e no aplicativo. Os principais clubes na classificação do brasileiro: São Paulo é o líder com 44, Atlético Mineiro 42, Flamengo 40, Palmeiras 38 ao lado do Santos, Internacional, Grêmio 37 e o Fluminense é o oitavo colocado com 36 pontos até aqui. Muito bem, Walter Correia está no plantão esportivo na PP da Rádio Futebol, o aplicativo esportivo mais interativo do Brasil.
A jogada vai ficar outra vez aqui para o time do Santos, no campo de defesa, né? Não tem muita opção de jogar, hein? O Vanildo está dizendo que está em Santa Teresa, no Paraguai. Ô, Vanildo, eu quero ver sua voz aqui, cara. Se torce para o São Paulo. Alisson abre para parar. Olha aí! Errou o Vinha. Marinho dominou na entrada da grande área. Marinho vai fazer ligação. Botou atrás. Ela vai entrando, vai entrando, vai entrando. Pituca tocou nela. Bate, bate coração. Bateu, é gol! Rede, bola na rede, desempata o peixe, tapinha pro fundo do gol, Diego Pituca vem atrás, empurra pro fundo do gol, abrindo o placar do Urbano Caldeira. Sou alvinegro da Vila Belmiro, o Santos vive no meu coração, é o motivo de todo o meu riso, de minhas lágrimas e devoção, sua bandeira, o mastro e a história, de um passado, um presente só de glória, nascer, viver, que no Santos morrer, um orgulho ninguém pode pode ter. Ah, peixe! É, aquele velho ditado, que não faz toma, né? Palmeiras dominou o começo do jogo e foi indo, foi indo. E o árbitro vai começar com o árbitro do VAR. Será que vai cancelar? Será que vai anular o gol do peixe? Ele está tentando ver se tem alguma irregularidade para impugnar esse gol aí, né? O Santos abre o placar comigo, Pituca manda para o fundo do gol vazio, fazendo 1-0. Confirmado o gol, confirmado o gol. Pode tirar o hino aí, tá tudo certo. Diego Pituca, 1 pro Peixe, 0 pro Palmeiras. O complemento de mais uma rodada. O Peixe da Vila Famosa saindo na frente. Primeiro gol do Pituca, né? Segundo no ano. Ele vem com uma função até diferente na nossa transmissão esportiva. Placar de 1-0 pro Peixe. Ô Vanildo, você tá no Paraguai, filho? Fala, já, beleza? Sou São Paulino, moro em Santa Teresa, no Paraguai. Ô, meu garoto. Obrigado pela audiência aí, Vanildo. Ô, Vanildo, só pra curiosidade nossa aqui, viu? Quando é que você baixou o aplicativo? Quem foi o louco que indicou esse app pra você, cara? Tanto app bom aí, Transamérica, Rádio Globo, Jovem Pan. Você é louco, cara. Um abraço, Vanildo, no Paraguai, em Santa Teresa. Santa Teresa fica perto de que lugar aí, pra gente ter uma ideia aí? Perto da capital, hein? Foi depois você conta pra mim aí, ó. Placar de 1-0. Santos vai vencendo o jogo no estádio Urbano Caldeira, vencendo em casa o Palmeiras. Valtinho, tem jogo pela Série C aí, Valtinho? Tem jogo sim, Jabas. Lá em Imperatriz, no Maranhão, o Imperatriz vai vencendo o Manaus com gol de Reginaldo Júnior, 18 do primeiro tempo. Imperatriz 1, Manaus 0, ainda no Mangueirão. Bola rolando, Remo e Paysandu, um clássico do futebol lá do estado do Pará. Obrigado, Valtinho. O tempo vai passando, amigo torcedor. IG Piscina Sorocaba vai confirmar. IG, 850 lojas do Brasil. 18 fábricas, estão em 5 continentes. IG Piscina Sorocaba confirma 41 voltas do ponteiro da primeira etapa. Vem comigo que eu vou tirar o tempo e o placar do aplicativo, que é o show. Girando placar. Campeonato Brasileiro, 24ª rodada, no Urbano Caldeira, na Vila Famosa. O Santos vai vencendo o Palmeiras 1-0, Nilson Ribeiro. É isso aí, Jarbas Duarte. Em 2020, o futebol é ao vivo e no aplicativo. Oferecimento: Rota Rastreamento e Monitoramento. Os carros da sua família e empresa protegidos 24 horas por dia. Mundo Color Personalité, agência de turismo que garante o melhor preço, segurança e apoio durante a sua viagem. Jarbas Duarte,
Pois é, sou eu, tô aqui, ó. Eu vou mandar aqui em cima o placar, ó. Deixa eu ver se aparece ali, ó. Olha lá, 1-0 pro Santos. Aqui a gente domina tudo, viu? É, rapaz. Placar de 1-0, o Santos vai vencendo o jogo. 43 já, hein? Olha aí, o Palmeiras vem, vinha com Zé Rafael, testou, mergulhou, afasta de qualquer maneira com Felipe Jonathan. Mete a testa na bola, ele via, bota essa bola pela linha lateral. Arremesso manual, tá apontando o árbitro, amigo torcedor, no finalzinho desse primeiro tempo. Lucas Lima levantou na área, cruzamento não deu pro William. Lucas Veríssimo pegou o rebote e a falta na sequência pro time do Santos cobrar do campo de defesa. Você ligado na minha transmissão? É, Valtinho, eu tô sabendo dessa aí. Jogo... Eu acabo citando algumas coisas aqui, né? Tem coisa que já era, né, Valtinho? Fazer o quê, cara? É, meu garoto. Ô, Vanildo, fica perto de onde? Perto da cidade de... Cidade de Leste? Grava um áudio aí, eu quero te ouvir, meu filho. Aproveitar que você tá aí. Vou comprar algum equipamento aí, já que você tá no Paraguai. Deixa eu ver aqui, placar do futebol ao vivo, diga, Walter. Tá no Rio, Jabas. O jogo também está no primeiro tempo. E o placar no clássico carioca, Botafogo e Flamengo. 0-0 o placar. Obrigado, Walter. O Anselmo tá dizendo aqui, pede pro Vanildo comprar um negócio pra mim no Paraguai. Ó, deixa eu ver, 2, 3, 4 internautas. William vem, levantou, saiu John no soco, goleiro do Santos. A sobra fica para Lucas Lima fora da área. E aí o Marinho comete falta. O árbitro está parando o jogo para apontar a falta. Apareceu mais dois ali, ó. Mais 7 internautas. Ah, ô Vanildo, você vai ter que fazer um... fazer umas correrias aí, cara. Qual que é a cidade? Ah, sim. Fica perto da Cidade Leste. Perto da Cidade Leste. Legal, Vanildo. Obrigado. Tá no Paraguai com a PP ligado na minha transmissão. 44. Tem cara que vou falar uma coisa pra você aí. Tem uma falta. Quanta gente pedindo aqui pra comprar algum equipamento no Paraguai. Prepara-se o Palmeiras pra cobrança de falta. Placar de 1-0. O Santos vai vencendo o jogo. Zé Rafael levantou. Veiga. O Santos cortou a trajetória da bola. Empurra fora da área. Sobrou pro Luan. Zolan pegou um bicão na bola. Ela subiu e fica pro Joe. Saiu o goleiro do Santos pra fazer a defesa. 45, vamos a 47. Colocaram dois a mais, amigo torcedor. Aqui no APP da Rádio Futebol. Vai acabar o primeiro tempo no Estádio Urbano Caldeira e você no Futebol ao Vivo. Ela vai ficar outra vez. O Alan do Palmeiras, viu? Ele sai bastante da área, né? Persegue o Caio Jorge. Abre-se no espaço ali na zaga do Palmeiras. Bom esse cara, hein? O Alan. Jogada vai ficar com o time do Santos no campo de defesa. Pará recupera a volta para o Joe. Pressionado, o Joe bota o pé direito na bola. O goleiro do Peixe empurra para o ataque. Era para o Marinha, vinha, cortou a trajetória da bola. Ela fica pela direita, de novo para o time do Palmeiras. O Mike recupera. Pressionado, prefere voltar um pouco a jogada. Domina o time do Palmeiras com o Luan no campo de defesa. Alain Imperium tocou nela, assim que fala o nome do cara. Abre pela meia esquerda, já estamos com 46. Jesus colocou 2, 1 a 47, tem mais um minuto. Vinha, escapou, Vinha, dividiu com o Pará, mas o Marinho pegou o rebote, ele sentiu que a falta aconteceu. O Vinha ficou caído, o árbitro aponta a falta para o time do Palmeiras cobrar. 46,5, amigo torcedor. Vai acabar o primeiro tempo no Estádio Urbano Caldeira. Que coisa, né? Eu vi vários internautas falando aqui já, você citou. Alguns, inclusive, estão vendo o jogo pela cabo, né? Palmeiras foi bem melhor até os 30, 28, mais ou menos, da primeira etapa. E depois, não sei o que aconteceu, deu uma oportunidade do Santos crescer e aí abrir o placar, amigo torcedor, no Urbano Caldeira, na Vila Famosa. Marcado pelo Pituca. Ei, Pituca! O árbitro vai levantando os braços aí, o árbitro vai acabar o primeiro tempo no Estádio Urbano Caldeira. Fim de papo da primeira etapa. Eu vou pro intervalo, viu? Volto já com o segundo tempo. Se você quiser participar aqui, vai ser um prazer em ter você, viu? Até já. A emoção está no ar, a rede vai balançar e o povo se contagia. É festa por todo o Brasil, corações vamos a mil, o tempo é de alegria. Não tem coração.
É isso aí, Jarbas Duarte. Em 2020 o futebol é ao vivo e no aplicativo. Oferecimento: Rota Rastreamento e Monitoramento. Os carros da sua família e empresa protegidos 24 horas por dia. Mundo Color Personalité, agência de turismo que garante o melhor preço, segurança e apoio durante a sua viagem. Virtus.ag, a melhor agência de aplicativos do Brasil. O seu app em todas as plataformas. Virtus.ag. Apse Academia, a academia com medicina integrada. Vídeos geolocalizados, seus produtos à venda em vídeo, em destaque na frente do seu concorrente. Vídeos geolocalizados, o Mundo TV num clique. Vem aí mais uma jornada esportiva. O time mais premiado dos aplicativos esportivos do Brasil. Se é interatividade, se é emoção, se é profissionalismo, se é a narração em cima da bola. Jarbas Duarte, Rádio Futebol ao vivo. Se é alegria, aqui você vai ter. Escolha a imagem, mas o som é nosso. Está formada a partir de agora a maior rede de rádio pela internet. Rede FPI, a primeira e única rede de rádio, só com rádios da internet. Essa ideia ele teve primeiro, uma rede de rádio só com web rádios. Passam de 500 web rádios que tem o nosso som em dias de jogos. Vem aí um dos mais conhecidos narradores esportivos do Brasil. 35 anos no ar. Na sua carreira, 3 Copas do Mundo, 2 anos de Fórmula 1, 10 anos de Gigantes do Ringue pela TV Gazeta, boxe pela Rede TV e a tão famosa WWE, a luta livre americana pelo SBT. E desde 2008 aqui no seu celular e ultrapassando a casa dos 5 milhões de downloads, esta é a Rádio Futebol ao Vivo, o aplicativo criado pela Virtus, de maior audiência dentro e fora do nosso país. É muita emoção conectada. O seu celular a partir de agora é nosso, porque vem por aí o maior grito de gol do Brasil. Jarbas Duarte. Jarbas Duarte. Muito bem. Tá começando o nosso intervalo na Vila Famosa. Todos os internautas falando aqui sobre o drone que a gente colocou aqui atrás. Para quem está na minha rede social, está vendo os bastidores da transmissão, tem imagens do drone sobrevoando o estádio Urbano Caldeira na Vila Famosa, aqui bem em cima do canal 2 e 3. Né? Nós estamos no intervalo, o Santos vai vencendo pelo placar de 1 a 0. Eu até dizia aqui, uma boa parte do primeiro tempo, o Palmeiras tinha dominado, né, o jogo, né?
Eu queria falar, antes da participação dos outros internautas que navegam comigo aqui, ó. O Palmeiras, olha, e forçou a marcação no ataque, atrapalhou a saída de bola do Santos, dominou o início do jogo inteiro. Aí ficou o quê? Encurralado. O Peixe foi obrigado a buscar os chutões para sair de trás e oferecer uma bola ao rival. O Emerson Santos, de fora da área, aos 11, parou a boa defesa do Joe. Foi bem o goleiro do Santos, viu? O Santos melhorou quando o Palmeiras diminuiu o ritmo. E aí percebeu o quê? Permitiu que Marinho fosse mais acionado, mais arrojado. O atacante exigiu duas boas defesas do Everton, goleiro do Palmeiras. Na primeira quase marcou o gol, viu? Aliás, foi quase um gol olímpico de escanteio. Lindo lance. Bem fechada essa bola. Na segunda, o goleiro salvou o chute forte dele no canto esquerdo. O Soteldo, ele é baixinho, é rápido, né? O Soteldo também assustou na finalização por cima do gol. O Palmeiras voltou a levar o perigo com o Willian. Bateu para fora na cobertura da saída do Joe. Mais uma vez, o goleiro do Santos mostrou realmente que está muito em forma, né? Outra coisa, o Palmeiras voltou a levar perigo com o Willian, batendo de fora da área. O Alvinegro chegou ao gol aos 37. Após vir errar o corte, Marinho tocou para o Caio Jorge, cruzou. Diego Pituca na pequena área só completou para o fundo da rede, fazendo, portanto, amigo torcedor, 1-0 para o Santos. Os números aqui, eu gosto muito de falar os números. Tem muito torcedor que fala assim, o Jarbas, eu gosto dos números. Ó, posse de bola. 58 do Santos, 42 do Palmeiras. Né? Posse de bola, aliás. Finalizações, 7-4. Santos 7, Palmeiras 4. Finalizações fora, 4-3. Escanteios, 4-3 também. Passes incorretos, 44 de cada lado. E os desarmes, 10 do Santos, 9 do time do Palmeiras. Esse pelo menos aí, um apanhado do que aconteceu nesse primeiro tempo, onde o Santos vai vencendo pelo placar de 1-0. O Walter Correia, faz um balanço pra gente aqui no intervalo, Valtinho. Isso mesmo, Jarbas, a informação não para aqui no app da Rádio Futebol, o aplicativo que tem som de futebol. Campeonato Brasileiro, vivendo aí mais uma rodada importante nesse final de semana. Santos e Palmeiras, jogo comando da rede FPI 0-0. No Rio também, no Nilton Santos, Botafogo e Flamengo, clássico carioca 0-0. A bola rola hoje, Fluminense e Atlético do Paraná, Bahia e Ceará. Tem ainda Coritiba e Red Bull Bragantino. Amanhã, Porto Alegre, Grêmio e Vasco, São Paulo e Sport no Morumbi, Mineirão, Atlético Mineiro Internacional, em Goiânia, Atlético de Goiás e Goiás. Série B, bola rolando, Juventude vai empatando com Chapecoense em Caxias do Sul, 1-1. Na Série C, no Arruda, Santa Cruz e Ferroviário, 0-0, Vila Nova, Jacuipense, 0-0, Imperatriz 1, Manaus 0, esse jogo é Imperatriz no Maranhão. Em João Pessoa, Botafogo 0, 13 da Paraíba 1. Série D, o Caxias vence o Mirassol de São Paulo 1-0, em Cascavel e Novo Horizontino 0-0, em Itajaí, Marcílio Dias e Ferroviária de Araraquara 0-0. Muito bem, Walter Correia. Ô Walter, você tem razão, esse negócio de comprar coisa pra internet aí é do passado, né? Hoje as pessoas estão comprando pela internet, ninguém tá indo mais no Paraguai comprar os bagulho. É, grande verdade, Valtinho, você tem razão. Tem a vara de jogo no estádio Urbano Caldeira. A bola vai rolar no segundo tempo, já. Deixa eu mandar alô pra galera que navega comigo aqui, ó. O Guilherme Oliveira tá no DDD 19. Tudo bem, Guilherme? Obrigado, meu garoto. Guilherme Oliveira, meu garoto. O Vinícius Santos tá no 81. Ô, Vinícius, um abraço pra você, cara. Eu vou deixar até uma mensagem no grupo aqui, ó. Quem tá falando é o Jarbas Duarte, da Rádio Futebol. Tô vendo aqui o grupo de lutas. Ô, meu garoto, o Bruno tá aqui vendo, né, curtindo a nossa transmissão. Abraço, Bruno. Quem mais aqui navega? O Gustavo Afonso. Quem mais tá navegando? O Gustavo Afonso tá no DDD 24. O Riquelme tá no 19. O Andro 11. O Kael no 51. Se alguém quiser deixar um áudio aqui, manda pra gente aqui até no meu WhatsApp. Vai ser um prazer em registrar o seu alô gravado, viu? Estamos no intervalo na Vila Belmiro. Santos vai vencendo o Palmeiras pelo placar de 1-0. Tem muitos grupos aqui que eu participo, viu? Acho muito legal, viu? Ó, o Pedrão tá no 11. O Álvaro tá no 31. Abraço, Álvaro.
Ô, meu garoto, obrigado pela audiência. O Nicolas tá no 12. Nicolas tá no 12. O Álvaro Augusto, já falei do Álvaro. O Álvaro tá no DDD 31. Muito bom saber que você estudou. O Pablo tá no 11. O Pablo Silva. O Gabriel no 61. Quem mais? Quem mais? Quem mais? O Patrick Brás tá no 21. Obrigado, Patrick, pelas palavras aí, meu garoto. Muito legal saber que você navega comigo também aqui no app da Rádio Futebol, o aplicativo esportivo mais interativo do Brasil. Bem, uma notícia, né? Estamos com 5 minutos para as 18 horas já, né? Os refletores da Vila Belmiro ficaram apagados nesse momento, então o jogo era para começar o segundo tempo. Os refletores que estão, né, aqueles que vão, claro, registrar uma claridade melhor, estão começando a voltar, né? Tiraram da tomada e colocaram de novo, né? Vai começar o segundo tempo no Estádio Urbano Caldeira. E você aqui, ó, no app da Rádio Futebol, o aplicativo esportivo mais interativo do Brasil. Manda aqui um abraço pro Moura. O Moura Napoli está na Itu, acompanha muito o interior de São Paulo, tanto o Itu como o São Bento de Sorocaba, tanto o Ituano como o São Bento. Um abraço para você, viu, Moura? Obrigado pelo convite de participar do seu bate-papo numa live. Gostei muito da participação e de todos que estavam lá navegando com a gente no mesmo horário. Obrigado, Moura. Moura Napoli. Um abraço. Grava um áudio depois aí, Moura, para a gente registrar a sua audiência aqui no nosso app da Rádio Futebol, o app mais interativo do Brasil. Aqui o lance do jogo é um detalhe, viu? O que eu gosto mesmo é de interagir com você que navega comigo aqui pelo aplicativo ou uma das emissoras que integra a rede FPI, a primeira rede de rádio só com rádios à internet. Bem, a gente vai começar o segundo tempo, mas estamos aguardando a volta dos refletores na Vila, né? É uma coisa que ainda acontece nos estádios brasileiros. De vez em quando há uma queda de energia, sei lá o que que acontece, né? Quem é que tá no 85? Fala, Jarbas. Aqui é o Ciro. Sou de Fortaleza, DDD 85. Ciro. Um abraço aí a todos. Obrigado, meu garoto. O que vocês acham que o São Paulo pode ser o campeão brasileiro? Um abraço. Obrigado. Obrigado. Ô, meu garoto, obrigado pela audiência, viu? Eu acabei colocando o nome de vocês aqui no grupo, né? Obrigado pela audiência aí, viu? Nosso app da Rádio Futebol. Eu vou deixar aqui o link para que você compartilhe lá, por favor. Deixa eu pegar o link para quem quer baixar o app. Deixa eu pegar o link aqui para a galera também baixar o aplicativo Rádio Futebol dentro do grupo. Cheiro, manda isso aí para lá no grupo, por favor. Para que a galera baixe, portanto, aí. Esse é o link, tá? Para baixar o app Rádio Futebol, transmitimos aqui São Paulo, Santos, Corinthians, Palmeiras no app, e dias que eu transmito pela Rádio Globo CBN ou Guarani e Ponte também retransmitimos aqui no Futebol ao Vivo. Um abraço para todos aí, viu? Obrigado pela audiência. Bem, vai começar o segundo tempo no Estádio Urbano Caldeira, quase tudo pronto, ainda essa é a história dos refletores, viu? A energia existe, só que os refletores estão apagados. Tem um ou outro que vai acendendo aos poucos, viu? O árbitro do jogo pediu um prazo de 15 minutos, né? 15 minutos para que isso volte, né? Refletores na vida, portanto, teremos um atraso nesse segundo tempo, né? Não tem uma explicação, né? Em alguns jogos, né? Tem até acontecido... Eu que trabalhei em Santos por muito tempo não, uns 4 anos, 3, 4 anos, aconteceu algumas vezes, né? Acho que será que esse gerador, né, continua sendo aquele gerador antigo? Não é possível, né? Eu acho que por volta... Quando é que foram os novos refletores da vida? Deixa eu perguntar pro Google aqui, ó. Quando... Porque aqui a gente faz tudo ao vivo. Quando, deixa eu colocar aqui, quando foram instalados os novos... refletores da Vila Belmiro. Escrevi aqui no Google, deixa eu ver o que o Google fala. Passou por uma reforma de iluminação e ganhou novos refletores de LED em 27 de novembro de 2020. Como assim? Foi agora mesmo? O que? Agora há pouco isso? Estão sendo instalados os refletores, né? Engraçado, a reforma foi feita há pouco tempo, né?
Que engraçado isso, viu? É, os novos refletores, será que foi um probleminha aí da fiação? Né? Sei lá. O lado, é, você que está pelo Facebook, aqui atrás, né, o drone está mostrando a rua Dom Pedro, né? Dom Pedro, foram instalados uma sequência de refletores e posteriormente fixos na parte inferior da estrutura, assim que foram retirados os refletores antigos. E na rua Princesa Isabel, que é a da frente, né, onde estão localizadas as seções 5 e 6, a obra de posicionamento já foi finalizada. Atualmente estão sendo feitas as seções 1, 2 e 3, onde serão colocados alguns módulos na parte de cima. Então é isso, viu? Então, 27 de novembro, que é a semana passada, retrasada, os refletores foram atualizados, né? A previsão do término vai ser em janeiro. Então é isso, viu? Então é até salutar a gente trazer essa informação, porque os refletores estão sendo trocados, né? Então, em janeiro de 21, mas claro que também depende do tempo, né? Porque às vezes chove, a obra atrasa, né? O objetivo é adiantar o máximo possível, afirmou o engenheiro que está nessa obra aí, o Marcelo Augusto da Silva Araújo, responsável, portanto, pela essa troca aí. A ação recomeçou dia sexta 13, viu? É uma operação bastante dificultosa, viu? Porque tem que içar a estrutura metálica para suspender aí essa iluminação. Os trabalhos envolvendo instalação de módulos acima dos camarotes dos artilheiros da vila e posicionado do lado da marquise onde ficam as cadeiras sociais. O gerente de patrimônio do Santos, o Valdir de Moura Júnior, afirmou que tudo é feito com a máxima segurança. Existem algumas peculiaridades, né? Peculiaridades. As peças metálicas têm aproximadamente 200 quilos. Quando estavam no chão, precisaram ser movimentadas com a ajuda até de 6 homens. Muito bem. Então, estou mexendo lá no quadro de força. E essa queda de energia na Vila Belmiro, ou sei lá o que, que aconteceu, vai atrasar um pouquinho o jogo. Bem, o Santos vai vencendo. Vai vencendo pelo placar de 1-0. E o Palmeiras vai ter que se virar, né? Vai ter que se virar nos 30 ou nos 45 para empatar o jogo ou até vencer a partida, né? O sistema elétrico da Vila, portanto, eu também concordo com alguns comentários que são feitos aí sobre fiação expostas. Eu sei que em casa é assim. Uma árvore bate nos fios da nossa internet e tem essas oscilações, né? Já pedi até para a prefeitura de Sorocaba dar uma podada nessa árvore que eu tenho lá na lateral de casa, mas até agora é que os caras estavam preocupados também com a eleição, né? Não estavam nem aí. Fiz dois pedidos e até agora nada. Se é arcaico nesse negócio aí, imagine como é que fica em outros lugares do Brasil. Valtinho, Série B, diga, Walter. Final pela Série B do Campeonato Brasileiro. O Juventude empatou com o Chapecoense lá em Caxias do Sul, já, mas o placar foi 1-1. Chapecoense é o líder do Campeonato Brasileiro da Série B com 51 pontos. Muito bem, Walter, mas já tem bola rolando, né? Isso mesmo, Jarbas. Aqui é ao vivo e no aplicativo. Segundo tempo lá no Rio de Janeiro, instantes iniciais, né, o Botafogo e o Flamengo. Placar 0-0, o jogo é no Nilton Santos. Muito bem, Walter Correia, do Plantão Esportivo. Agora fica aquela dúvida dos dois treinadores, se faz o time aquecer um pouquinho, porque vai que demora isso para, né, para voltar, né? Não temos todo o tempo do mundo aqui. Eu até tenho, agora a TV eu acho que não tem, né? Não sei se tem um jogo atrás do outro aí para retransmitir, para transmitir. Enfim, essa queda de luz atrasando o intervalo no estádio Urbano Caldeira, na Vila Famosa. Deixa eu ver quem navega comigo aqui, mandando alô pra gente. Algumas mensagens atrasadas aqui que eu acabei. O Júnior está no DDD 35, dizendo que está ouvindo a transmissão. Abraço, Júnior. Do 35 está o João Invicus. Invicus? Sobrenome do João? Joãozinho, um abraço para você, cara. Desculpa se eu falei errado. A Joana Dark está no 35. Oi, Joana. Joana está dizendo aqui que ela achou um absurdo. Morou em Santos, na Vila Belmiro. Ah, você morava na Princesa Isabel, Joana? Legal. Diz que ali na região, né, de trás do estádio Urbano Caldeira sempre tem problema de energia elétrica. Mas será que é por causa disso aí? Mas, Joana, obrigado aí pela palavra em relação disso, viu? A Fernanda
está no 35. Oi, Fernanda, torcedora do Palmeiras. A Kelly está dizendo que torce para o Peixe, está no DDD 19, Campinas. O Aldo está no 35, obrigado Aldo, também obrigado pelas palavras aqui. O Marcelo Pig está no 35 também, abraço Marcelo. Obrigado meu garoto, obrigado pela audiência. A Solange está no 11, o João Carlos Zé Morim está no 47. Ô João, tenho visto sempre mensagens do amigo aqui, obrigado mais uma vez por estar conectado aí, está com a PP ligado na transmissão no seu celular, né? Obrigado, viu, João? O Marcão está no 11. Obrigado, Marcão. O Alair Nogueira está no DDD 99. Puxa vida. O Alair, um abraço para você, viu, cara? Alair está no DDD. Deixa eu repetir o DDD do Alair. 99. Alair Nogueira de Sá. Obrigado, Alair. Ô, oh, meu garotadinho, está no 11. Quem mais? A Simone Costa também no 11, diz que torce para o Santos. A Rosana 11 também, o DDD. Essa Rosana não é a minha Rosana. Obrigado, João. O João está dizendo aqui que está curtindo o nosso app da Rádio Futebol no DDD 47. É, pelo que eu estou vendo aqui, é um aceso, dois apagados. Um aceso, dois apagados. É uma informação que a gente vai... A gente lembra que... Alguns estádios acontece sempre, né, isso. Santos e Oeste, em 2019, eu acho. No Pacaembu aconteceu isso, né? Tava chovendo muito naquele dia. E as explicações da Secretaria de Municipal de Esporte de São Paulo dizia do problema, né? Era aquela administração antiga. Para evitar tudo isso, né? O Pacaembu tem uma história, né? Tem coisa que não pode mexer lá, é tombada. As fiações são velhas pra caramba. A iluminação do estádio ficava ligada direto, né, no gerador, né, para não ter o problema, né. Deixa eu mandar aqui um abraço para o querido Fábio da Pizzaria Dona Hortência. Estamos no intervalo da Vila Belmiro. Fábio, refletores apagaram no começo do segundo tempo. O Santos vai vencendo o Palmeiras pelo placar de 1-0. E conta com a gente aí mais uma vez, mais uma noite, com quem veio com você lá na Pizzaria Dona Hortência, o menor rodízio de pizza de Sorocaba e sempre, claro, com muitas pessoas aproveitando. Um abraço, Fábio. Mais tarde a gente se vê na Pizzaria Dona Hortência. Aos poucos os refletores vão acendendo, né? Aos poucos acendendo os refletores, nublado pra caramba, tá na Baixada Santista, temperatura de 19 graus. Deixa eu ver o que mais navega comigo aqui, tá mandando a nossa transmissão. Jogadores, pra você que tá chegando agora aqui no meu Facebook ou no app Rádio Futebol ou uma das emissoras que integram a rede FPI, jogadores do Santos e Palmeiras já estão no gramado esperando o começo do segundo tempo, porque os refletores principais da Vila estão voltando aos poucos, mas a princípio está meio escuro, viu? Daqui a pouco então o início da segunda etapa. Deixa eu tocar a bola com o Valtinho aqui. Série C, Paulo. Segundo tempo, Jarbas. Lá em Imperatriz, o Imperatriz com gol de Reginaldo Júnior. O gol aconteceu aos 18 do primeiro tempo. Sim. Vai vencendo o Manaus pelo placar de 1-0. No Mangueirão, jogo também no segundo tempo, clássico do futebol. Do Pará, Remo, Paysandu, placar 0-0. Muito bem. E o D, Valtinho? O jogo aconteceu, Jarbas, lá no Estádio Centenário de Caxias do Sul. Caxias venceu o Mirassol pelo placar de 1-0. Gol de Giovanni Gomes, que esse gol aconteceu aos 15 minutos do primeiro tempo. Muito bem. O que mais dá D, Valtinho? Hein? Jarbas, lá no Gigantão, em Itajaí, Santa Catarina, Marcílio Dias 0, Ferroviária 0, o placar também final. Muito bem. Walter Correia está no plantão esportivo do app da Rádio Futebol, o aplicativo esportivo mais interativo do Brasil. Seguindo, esperando a volta dos refletores, né? Alguns já voltaram e o árbitro parece que vai começar o jogo. Parece que está tudo ok, deu ok para os dois goleiros. Vai começar o segundo tempo no estádio Urbano Caldeira, na Vila Famosa. Palmeiras vai perdendo para o Santos pelo placar de 1-0. Amigo torcedor, vai começar o segundo tempo, está tudo pronto. À esquerda vai ficar o Palmeiras, consequentemente à nossa direita o time do Santos. Flávio Rodrigues e Souza, o árbitro do jogo, vai autorizar o começo do segundo tempo na Vila Belmiro. Amigo torcedor, 1 para o Santos, 0 para o Palmeiras. Eu cronometrei aqui quase 27 minutos de intervalo, né?
atrasando um pouquinho a programação. Tá tudo pronto, eu não sei como acaba, mas sei quando começa. Rave Mendonça, a mudança começou. E Jarbas Duarte, a voz da internet. Pois é, sou eu. Eu tô aqui, ó. No app da Rádio Futebol e na rede FPI, a primeira rede de rádio só com rádios da internet. Aparece Soteldo, Soteldo na bola. Marinho na bola, tirou pro gol. Catou o goleiro Everton. Segura o goleiro do Palmeiras pra fazer a defesa. E o Marinho voltou a 200 por hora no comecinho da segunda etapa. Placar de 1-0, Santos vai vencendo o jogo e está começando a segunda etapa. Parece com movimentação de bola com o time do Santos. Ali o Palmeiras faz a pressão, o árbitro está parando o jogo para apontar uma falta. A falta foi cobrada, o Palmeiras vem de novo pela meia direita. Vai fazer o levantamento de bola pela ponta esquerda, olha para Marinho. Marinho vem com Caio Jorge, domina com Soteldo. Soteldo vem, perna da direita, faz a ligação, vai botar na entrada da grande área, cobertura da zaga. Pará vem, recupera pela meia direita, de novo no seu campo de defesa. Uma e meio, etapa final, está começando a segunda etapa no estádio Urbano Caldeira, na Vila Famosa. Vai ficar aqui pela direita, de novo no seu campo de defesa. Outra vez aqui no corredor central. Tempo vai passando, você ligado na minha transmissão, ligado na PP da Rádio Futebol. Deixa eu mandar aqui um abraço para o narrador esportivo da Globo CBN, Ederaldo Poi. Está ouvindo a minha transmissão aí, Ederaldo? Um abraço para você. Logo mais tem mais uma da Globo CBN, retransmissão aqui no Futebol ao Vivo. Eu vou estar com você, viu, Ederaldo? Movimentação de bola lá atrás para o goleiro do time do Santos. Sai jogando. Santos que vence pelo placar de 1-0 no Futebol ao Vivo. Navegando e curtindo a minha transmissão. Onde é que você está ouvindo o futebol, viu, velho? Quero ver sua voz aqui, ó. Aparece Lucas. Lucas foge da falta, o domínio fica na tabelinha de novo com Felipe Jonathan. Pela minha esquerda, carimba. Tocou no Mike, foi para escanteio. O Zezão está no 89. O Paulo Araújo está no 11. A Claudinha está no 38. Alô, Cláudia. O Rogério está no 14. O Ivanildo no 66. Muito legal. E vocês todos aqui na nossa transmissão no app da Rádio Futebol, o aplicativo esportivo mais interativo do Brasil. Aqui o Santos vai vencendo pelo placar de 1-0 Palmeiras. Você está me ouvindo aí? Quero ver sua voz aqui, ó, com nome e cidade. Vem Soteldo, fez a finta, Soteldo levantou na entrada da grande área, testou para o gol, Lucas Veríssimo, catou o goleiro do Palmeiras. No cruzamento voou o jogador do time do Santos e o goleiro do Palmeiras estava bem colocado. Saiu do gol para fazer a defesa aqui no Futebol ao Vivo. Aparece pela meia direita. Mike vem com Veiga. Lucas Lima vem dominando bola no campo de defesa com Mike. Estamos completando 4 voltas do ponteiro da etapa final, amigo torcedor, na Vila Famosa. Santos, o Peixe jogando e vencendo por enquanto o Palmeiras pelo placar de 1-0. Zé Rafael prefere fazer o recuo bem atrás para o Everton, goleiro do Palmeiras. Movimentando bola no comecinho do segundo tempo. O Palmeiras é o mesmo, o Santos é o mesmo. Alguns internautas perguntando aqui, mudou alguma coisa? Hein? Internautas navegando comigo aqui dizendo alguma. Tem gol aonde, Valtinho? Segundo tempo, Jarbas, acontece o primeiro gol do Flamengo lá no estádio Nilton Santos. Agora Flamengo 1, Botafogo 0. Muito bem, Flamengo vai vencendo o Botafogo pelo placar de 1-0. Jogada vai ficar outra vez aqui pela meia direita, na tentativa outra vez ali na metade do campo, lá vem o Palmeiras. Aqui pela direita vem o Verdão. Encosta na marcação, vem Mike, empurra no corredor central, abre um pouco à frente para a tentativa do Zé Rafael. Palmeiras vem com Lucas, com Mike. Empurra pela ponta esquerda. Zé Rafael, perna esquerda, tirou, desviou no corpo do Alisson. Foi para escanteio para o time do Palmeiras. É a quarta cobrança de escanteio a favor, né? Prepara-se para a cobrança, amigo torcedor, aqui pela direita.
Tem um abraço aqui pro querido Alexandre Neiva. Ô, meu garoto. Querido Doca, né? Um abraço, Doca. Aliás, que eu não vi a voz do amigo aqui, hein? Doca tá sempre curtindo a nossa transmissão. Um abraço para você, Doca. Quero te ouvir aqui, cara. Verdão desfigurado, é verdade. Não é o Palmeiras que a gente conhece, né, Doca? Quero te ouvir aqui, cara. 5 voltas, escanteio. Prepara-se para a cobrança, o time do Palmeiras. No estádio Urbano Caldeira, olhando para a tela do celular, esquerdo do teclado. Levantamento na entrada da área. Zé Rafael de João William. De qualquer maneira, Lucas Braga aparece do nada. Quase o Palmeiras empata o jogo no estádio Urbano Caldeira. Quase, quase. Lucas apareceu do nada. Agora vai ficar para escanteio do lado de cá. Lado direito, olhando para a tela do celular, à direita do teclado. Lucas Lima vai para a cobrança de escanteio para o time do Palmeiras. Busca o gol de empate, né? Lá na área tem muita gente alta. É chance de gol de empate do Palmeiras. Prepara-se para a cobrança. Lá vem Verdão na cobrança de escanteio. Lá na área um pouquinho de trabalho dando para a arbitragem. A arbitragem vai autorizar a cobrança de escanteio para o time do Palmeiras. Olha o Verdão buscando o gol de empate, amigo torcedor no Urbano Caldeira. Aqui demora, pra... o árbitro vai lá chamar a atenção de alguém ali, né? Tá indo na direção do escanteio. O que vai fazer o árbitro? Ele pediu um pouquinho de calma. Ele tá indo lá na cabine do árbitro de vídeo. O árbitro do jogo tá lá para reprisar um lance do Emerson Santos. Tem gol aonde, Valtinho? São 2 gols, Jabas, do Manaus Futebol Clube no início do segundo tempo. De virada, o Manaus vai vencendo Imperatriz 2-1. Renan, 5 do segundo tempo. Paulinho Simeonato, 7 do segundo tempo. Manaus 2, Imperatriz 1, Série C brasileiro. Obrigado, Walter. Querido Doca, Alexandre Neiva, falei de você agora, Doca. Grande Jarbas. Tudo bem? Tudo bem, meu querido amigo. Tô ótimo, e você? É, tá difícil. Desfigurado nosso Palmeiras. Precisamos tentar na raça. Verdade. Até o treinador com Covid, fica difícil. Mas é isso aí, gostoso te ouvir. Você que é com certeza um dos maiores locutores do Brasil há muito tempo. Forte abraço. Obrigado, Doca. Abraço para você, um profissional muito conceituado na região de Sorocaba, né? Para treinar cachorros, né? Os dogs famosos. Obrigado, Doca. Um abraço para você, cara. Eu sempre acompanho o seu trabalho e suas lives aí, viu? Prazer, viu? Nós crescemos praticamente juntos, né? Cada um no seu segmento. E eu vi que você se destacou bastante. É um profissional muito conceituado aí na região. Obrigado, meu garoto. E olha, pênalti marcado na mão do Lucas Veríssimo. Segundo a avaliação do VAR e do árbitro. Jogo tá parado no Urbano Caldeira. Alô, Ricardo Veronese, o homem de rádio, de TV. Tá lá em Brotas, curtindo a nossa transmissão. Ô Ricardo, um pouquinho pra cima tem o número do meu WhatsApp. Quero ouvir sua voz aqui. Me adiciona aí no WhatsApp que eu quero te ouvir, Ricardo Veronese. Saudade também de ouvir um amigo, viu? Jogo tá parado, penalidade máxima anotada pela arbitragem. Palmeiras começa com ritmo mais lento, acuando, né? E aí, agora vem pênalti para o Palmeiras na Vila Famosa. O VAR em ação para possível realmente mudar a história do jogo. 1-0 para o Santos. Ação do Lucas Veríssimo com o braço esquerdo, analisando, portanto, e bloqueando. O Veríssimo levou amarelinho pelo pênalti. Prepara-se o Palmeiras para a cobrança de penalidade máxima. É o Palmeiras que busca o gol de empate. Rafael Veiga com a bola. A chance de empatar o jogo no estádio Urbano Caldeira com 9 voltas do ponteiro da etapa final. Complemento da 24ª rodada da temporada. Diga, Valtinho. Rádio Web Cop News, emissora integrante da rede FPI. Pelo Grupo A, lá no Recife, o Ferroviário vai vencendo Santa Cruz. O placar 2-1. Muito bem. Quem sabe a participação do querido Doca com o pé quente aqui com o empate do Palmeiras. Zé Rafael, prepara-se para a cobrança. Autoriza o árbitro. Atenção, Brasil. Rafael Veiga para a cobrança de penalidade. Perna esquerda. Rafael bate, bate coração. Bateu! Gol!
é do Palmeiras! Rafael Veiga não perdeu a marca. Gol, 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 gol do Palmeiras. Empata o jogo. Verdão na Vila. Suja o viver de imponente. Manga amado em que a luta o aguarda. Sabe bem o que vem pela frente. E a dureza do prédio matada. E o Palmeiras voador da partida. Transformando a lealdade em padrão. Sabe sempre que vai e de fato é campeão. A Palmeiras empata o jogo no estádio Urbano Caldeira da Vila Famosa. 1-1 é o placar, amigo torcedor, e de pênalti, de penalidade máxima. Braço do Veríssimo estava acima da linha. Marinho vem, resposta do Santos na entrada da grande área. Marinho tentou fazer a linha, caiu, mas o árbitro disse que não houve nada. Segue o jogo, segue o jogo. Reclamação dos jogadores do time do Santos. A arbitragem diz que não houve absolutamente nada. 1-1 é o placar. Vem Marinho parar na entrada da grande área, cruzou para a boca do gol. Soteldo vem de trás, não domina o venezuelano. E ela acaba indo, amigo torcedor, pela linha de fundo. O árbitro está apontando a saída de bola, tiro de meta. O tempo vai passando, amigo torcedor. Hoje é sábado, sábado é dia de pizza. Mas é claro, a pizzaria Dona Hortência, todo dia dia de pizza. E o delivery então lá, pediu, chegou. iFood confirma. Vem comigo que eu vou girar o tempo e o placar do aplicativo mais interativo do Brasil. Girando o placar. Campeonato Brasileiro, 24ª rodada no estádio Urbano Caldeira, na Vila Famosa. Santos tem um, o Palmeiras também, Nilson. É isso aí, Jarbas Duarte. Em 2020 o futebol é ao vivo e no aplicativo. Oferecimento Rota Rastreamento e Monitoramento. Os carros da sua família e empresa protegidos 24 horas por dia. Mundo Color Personalité, agência de turismo que garante o melhor preço, segurança e apoio durante a sua viagem. Pois é, sou eu tô aqui, ó, no app da Rádio Futebol e na rede FPI, a primeira rede de rádio, só com rádios e internet. O app passando de 9 milhões e meio de downloads. Quero crer que ainda no final deste ano, na passagem de 2020 para 2021, chegaremos a 10 milhões de downloads. Imagine você, mais de 10 milhões de pessoas já tem o nosso aplicativo na Rádio Futebol. 13 voltas, etapa final, o tempo vai passando. Placar de 1-1 no estádio Urbano Caldeira, na Vila Famosa. O Ricardo Veronesto ganhou seu alô aí, Ricardo. Um abraço pro Ivan, tá em Ribeirão. O Pedro curte a nossa transmissão em Campinas. O Ederaldo tá curtindo o futebol ao vivo. Abraço, Ederaldo. Tem uma falta, o Peixe, levantamento, Soteldo na área. Lucas Veríssimo no meio do caminho, bota o pé, ela passa por cima do gol. Não acreditou que o zagueiro do Palmeiras poderia até dar um furo ali. O desvio, ele aconteceu, mas errado o lance. A bola foi embora pela linha de fundo. Quase o Peixe volta à frente. Ô, Votinho, conta a história um pouquinho desses dois times aí, viu? Já, a equipe da Sociedade Esportiva Palmeiras já disputou no Campeonato Brasileiro 1.428 jogos, 646 vitórias, 398 empates, 384 derrotas, 2.094 gols marcados, agora 2.095 e 1.532 gols sofridos. Muito bem, Walter. Temos uma alteração do time do Santos. No lugar do Alisson, Balheiro está em campo no time do Santos. Vinícius Balheiro, esse menino, 21 anos, né? Está entrando no Santos e o Alisson está indo embora. Placar de 1-1. Passamos da marca de 14 voltas do ponteiro da etapa final. Urbano Caldeira na Vila Famosa e você no app da Rádio Futebol. Tentativa de bola do desvio, ela acaba indo pela linha lateral, arremesso para o time do Santos cobrar. Tudo pela direita, campo de defesa. Deixa eu mandar um abraço aqui também para o grupo WWE Brasil. Ó, o Francisco Gabriel está aqui.
no 92, o Luan tá também no 92, o Francisco no 92, o Breno tá no 21, DDD 21, abraço Breno! Que mais? O Giovanni tá no DDD 49, quero ver a voz de vocês aqui na transmissão, hein? Manda um alô e curte o app da Rádio Futebol, o app mais interativo do Brasil, vai ser muito legal ter vocês aqui, viu? Palmeiras vem, Lucas Lima vem, bota a pé na ponta direita com o Balieiro. Levantamento com o William, cruzou errado, ficou para Rafael Veiga, parcial corte do Pará, levantou Vinha, botou na entrada da grande área. Verão escora, ela fica para Lucas Lima pela ponta direita, na direita com o Mike. Mike, na hora de fazer a tabelinha, não sai. Fica de presente para o Felipe Jonathan. Como é que está o jogo no Rio de Janeiro, Walter? O jogo é no Nilton Santos, está no segundo tempo e o Flamengo com o gol de Everton Ribeiro. O gol aconteceu aos 9 minutos do segundo tempo, vai vencendo o Botafogo. Placar 1 a 0. Muito bem. Walter Correia, do PP da Rádio Futebol, o aplicativo esportivo mais interativo do Brasil. Estão cobrando aqui que eu não mudei o placar aqui em cima. Vou alterar o placar aqui. A bola vem do campo de defesa, outra vez, amigo torcedor, estamos caminhando para a marca de 20 voltas do ponteiro da etapa final. Placar de 1 para o Santos, 1 para o Palmeiras. Complemento de mais uma rodada da temporada 2020 do Campeonato Brasileiro. Deixa eu ver se consigo acertar o placar aqui. Aqui a gente faz tudo, viu? É, aqui a gente assobia, canta lá. Tá lá em cima? Olha lá, 1 a 1. 1 a 1 está o jogo. Deixa eu colocar esse 1 um pouquinho mais para cá. Alterar um pouquinho a posição, tá meio no meio, né? Ah, melhorou um pouquinho, vai. Aqui a gente faz tudo sozinho, filho. É, você tá pensando o quê? Tem jogo daqui a pouco, Walter? 3 jogos aí na sequência dessa rodada do Campeonato Brasileiro. Boa. Já. Nós teremos lá no Maracanã, Fluminense e Atlético do Paraná, lá em Salvador, Bahia e Ceará, o jogo é na Fonte Nova, e em Curitiba, o Curitiba pega o Red Bull Bragantino. Muito bem, Walter Correia no plantão esportivo na PP da Rádio Futebol. Alteração também no Palmeiras, escanteio pro Verdão, levantamento na área, Zé Rafael, saiba, ela vai entrando, William tocou nela, entrou! Do Palmeiras na Vila! Quando surge algo verde corrente, o gramado em que a luta o aguarda. Sabe bem o que vem pela frente, que a dureza do velho mata. E o Palmeiras volta a partida, transformando a verdade em padrão. E de fato é campeão. Beleza, e me passa. Linha atacante de raça, torcida que canta e vibra. Defesa que ninguém passa. A Palmeiras desempata o jogo no estádio Urbano Caldeira, na Vila Famosa, amigo torcedor, 2 a 1 é o placar e o tempo não para. Pizzaria Dona Hortência vai gerar o tempo e o placar, amigo torcedor. Todo dia de pizza, pediu, chegou. iFood confirma, vem comigo que eu vou gerar o tempo e o placar do aplicativo mais interativo do Brasil. Campeonato Brasileiro, 24ª rodada, Vila Famosa. O Palmeiras vai vencendo o Peixe 2 a 1, Nilson Ribeiro. É isso aí, Jarbas Duarte. Em 2020 o futebol é ao vivo e no aplicativo. Oferecimento Rota Rastreamento e Monitoramento. Os carros da sua família e empresa protegidos 24 horas por dia. Mundo Color Personalité, agência de turismo que garante o melhor preço, segurança e apoio durante a sua viagem. Jardim, Rádio Futebol ao vivo.
Pois é, sou eu. Eu tô aqui, ó. O Santos quer o empate. Ela vem. Marinho, perna esquerda, atirou pro gol. Na rede, pelo lado de fora. Vai embora pela linha de fundo. Tiro de meta, amigo torcedor, pro time do Palmeiras. Placar de 2-1. O Palmeiras vai vencendo o jogo. E o William decidiu as duas últimas vitórias do Palmeiras. Vocês lembram, né? Como um visitante contra o Santos. E hoje coloca o time em vantagem. Tem pouca estrela esse cara, hein? Hein? Diria Enio Rodrigues, o que vale a bola na rede. O Enio citava em lances assim. Ave Maria. Ah, Enio Rodrigues, que saudade de ouvi-lo, Enio. Trabalhei com ele na Tupi, na Gazeta. Foi nome famoso no rádio esportivo pela Bandeirantes também, né? É Enio Rodrigues, o que vale a bola na rede. Placar de 2-1. O Emerson acabou pegando o jogador do Santos e mais um amarelo em campo. Amanhã rola a bola, Valtinho. Teremos às 16 horas lá na Arena Porto Alegre, Arena do Grêmio, né? O Grêmio e Vasco da Gama. Lá no Morumbi, o São Paulo pega o Sport. Muito bem. O William ia sair, não saiu, mas parece que agora vai, né? Para encerrar essa 24ª, tem mais dois jogos, Walter? Mineirão tem o jogo envolvendo o Atlético Mineiro e Internacional de Porto Alegre. Lá em Goiânia, o clássico do futebol goiano, o Atlético de Goiás e Goiás. Ô, Valtinho, você sabe quem, qual foi o treinador que mais dirigiu o Palmeiras? Você lembra desse cara, Walter? Ah, mas é uma pergunta bastante difícil, né? O técnico que mais vezes dirigiu a Sociedade Esportiva Palmeiras em toda a sua história. Você lembra? Ele dirigiu 203 partidas do Verdão. O nome dele? Luiz Felipe Escolar. Ah, Escolar, é verdade. É, você tá ligado aí, Valtinho. Placar de 2-1, o Palmeiras vai vencendo o jogo. 22 voltas, o ponteiro, etapa final na Vila. O André tá dizendo aqui, já, mas eu tô te ouvindo na Castelo Branco. Aliás, eu separei aqui alguns internautas que mandam alô pra gente. Estão na estrada, com o Bluetooth do carro ligado. O André tá na Regis, aliás, o André tá na Castelo. O Felipe está na Imigrantes. Abraço, Felipe. Pará jogou na área, dizia, aconteceu. Sobra para Soteldo, junto ao pão da bandeira desse escanteio. Individual jogada desse menino. Escapou de um de dois e leva falta. Ficou caído. O árbitro está parando o jogo para apontar a irregularidade, hein? Está parado o jogo. Aqui pela meia esquerda, amigo torcedor, o árbitro está apontando. É falta para o time do Peixe cobrar do estádio Urbano Caldeira na Vila Famosa. E você ligado na minha transmissão aqui, ó. No app do Futebol ao Vivo, para você que navega no ar, na terra, ou no mar, ou num cantinho qualquer desse imenso globo terrestre. 2-1 é o placar. E você navegando comigo aqui, ó. 2-1 tá um jogo, viu? 2-1 tá um jogo no app da Rádio Futebol. Acabou de entrar o Pedro Moron, tá lá no Tauste, no Mundo Coro, personalité, tem falta o Santos aqui para cobrança da esquerda. Quero te ouvir, Pedro. Soteldo levantou na área, subiu a zaga, defesa corta, a trajetória da bola. Ficou Marinho pro chute na entrada da grande área. Mergulha o Caio Jorge, mas ela acaba indo pela linha de fundo, tiro de meta, tá apontando o árbitro. 24 voltas do ponteiro, etapa final, 2-1 é o placar na Vila. Você navegando comigo aqui pelo app da Rádio Futebol, o aplicativo esportivo mais interativo no Brasil. O José Vieira está no 89, a Irineude está no 81, a Iracema no 51, a Patrícia está no 17, alô Pátia, a Pátia está dizendo que torce para o Santos. Obrigado, Patrícia, está no DDD 16, ligada na minha transmissão. A Isinete está no 84, torce para o Palmeiras. A Neuza no 67. Olha a mulherada navegando aqui. A Ercília está no 19. A Cláudia no 32. Obrigado. As meninas ligadas. Diaconisa Joana. A Joana está. Diaconisa Joana está aqui no 34. Tá dizendo aqui o WhatsApp dela. Obrigado. Placar, amigo torcedor, é de 2-1 para o time do Palmeiras. O Gil Santana, que é palmeirense, tá me ouvindo aí, Gil? E Jarbas Duarte, tem que ser produto um cara que eu sempre gostei, Jarbinhas. É um prazer falar com você, viu? O prazer é meu. O que vale? É bola na rede. Esse é o Rodrigues, hein? Trabalhava junto com o Fiore, hein? Era bom, hein, Jarbinhas? Verdade. Forte abraço pra você. Boa narração e vai, Verdão. Vamos ganhar esse jogo aí de virado que tá bom. Forte abraço. Abraço, Gil. Gil Santana. Marinho,
Vem Santos pra entrada na grande área. Marinho tocou nela, dominou, bate, bate, coração, bateu! Marinho não perdoa a marca. Gol, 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 gol do Peixe na Vila Famosa. Marinho, Marinho estufa a rede do Palmeiras no Urbano Caldeira. Gol, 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 gol do Peixe, do Peixe. No meu coração é o motivo de todo erro de minhas lágrimas e emoção. Sua bandeira no mastro é a história de um passado e um presente só de glória. Nascer, viver e o Santos morrer. Ah, Peixe empata o jogo na Vila. Ele vinha tentando o tempo, né? Marinho, Soteldo avançou pela esquerda. Ah, Soteldo rápido, né? Soteldo avançou pela esquerda, cruzou na entrada da área. O Marinho tentou o voleio, mas não conseguiu. Valheiro da sobra, dá um toquinho na área. E o Marinho domina, tirando a zaga, empurrando para o fundo do gol. Empata o jogo no Estádio Urbano Caldeira. Tá pegando fogo o jogo na Vila. Escanteio já, o Palmeiras vem para a resposta na marca de 27, levantamento na cobrança de escanteio, Veríssimo no alto, Soteldo pega e dispara para o campo no ataque, bola com Marinho, se arrancou, leva falta, jogo está parado, é falta, jogador do Palmeiras para o jogo para apontar a irregularidade, leva o amarelinho. Aqui no app da Rádio Futebol, o aplicativo esportivo mais interativo do Brasil. Série C, Valtinho. Lá no estádio de Imperatriz, no Maranhão, Jarbas, o Manaus, aqui do Amazonas, vai vencendo o Imperatriz pelo placar de 2-1. Lá no Mangueirão, em Belém do Pará, Remo e Paysandu vão empatando em 0-0. Remo e Paysandu já estão classificados para a próxima fase da Série C do Brasileiro. Muito bem, Walter. Placar de 2-2. Marinho levantou, subiu o Bruno, chegou a zaga de trás, cobertura, não chega ninguém do Peixe. Aparece para cortar a trajetória da bola o Felipe Jonathan. Jogada vai ficar um pouco mais à frente para a chegada de Soteldo. Venezuelano cortou da esquerda para a direita. Vai fazer o levantamento de bola para a entrada da grande área. Briga pelo rebote, tentativa de Verón. Verón tentou bater defeito. Felipe Jonathan chegou atrasado na bola. Arbitragem diz que não houve nada. Soteldo caminha pela meia esquerda. Vai fazer o levantamento de bola para o Lucas Veríssimo. O Felipe Jonathan está caído. O árbitro está parando o jogo para apontar a irregularidade. Ô, Valtinho, vou te fazer uma pergunta aí. Vou mandar, hein? Qual o jogador que mais vezes jogou no Palmeiras? Ah, já quero ver. Jogador bastante conhecido, ele é do tempo mais antigo, Jarbas. Ele disputou 232 partidas. Quem é o cara? Com a camisa da Sociedade Esportiva Palmeiras. O nome dele, ele era goleiro, viu? Emerson Leão. Leão. E o maior artilheiro? Ah, quero ver. Jogador bastante conhecido, bastante irreverente, viu, quem, Jarbas? Quem? Ele marcou 61 gols pelo Campeonato Brasileiro. O nome dele... César Maluco. É verdade, você está esperto, Valtinho. Plantão esportivo do APP da Rádio Futebol. Estamos chegando na marca de 30 voltas do ponteiro, etapa final. Vila Famosa. Muito rápido o tempo de reação do Marinho, né? Deixou a zaga parada, sem ação. Individual, o cara, atacante santista, faz o placar igualmente no estádio Urbano Caldeira, na Vila Famosa. O Felipe Jonathan está caído. É, no ombro ele está sentindo. O lateral recebe atendimento do departamento médico do seu time. Quem mais navega comigo aqui? A Lena está no 73. A Marilene, olha a mulherada ouvindo, viu? A Marilene está no 75. O Francisco está no 34. Alô, Chico! O João está no 71. O Maicon, o Rodrigues está no 62. Quem mais? Quem mais navega comigo aqui? Está mandando alô para a gente, hein? O Ira Silva está no 51. Alô, o Ira.
Abraço, meu garoto Walter Scaramuzzi, tá no 11. O Alessandro Júnior tá no 12. Quem mais? O Marcelo tá no 21. A Camila Romão tá no 11. Marcelo tá no 11 também. Quem mais? Quem mais? O Joel Israel tá no 51. A galera ligada aqui no app da Rádio Futebol. São torcedores que navegam comigo pelo app e estão mandando alô no nosso WhatsApp. Van Pérez caminha pela amiga direita. Alteração, Lucas Lima está indo embora. Breno Lopes está em campo. Placar de 2-2. O tempo vai passando, amigo torcedor. IG Piscina Sorocaba confirma. 31. Etapa primeira, etapa final. IG Piscina Sorocaba, é fácil ser feliz. IG Piscina gira, o tempo e o placar do Campeonato Brasileiro. Girando o placar. Campeonato Brasileiro, 24ª rodada. Urbano Caldeira na Vila Famosa. Santos 2, Palmeiras 2, Nilson. É isso aí, Jarbas Duarte. Em 2020 o futebol é ao vivo e no aplicativo. Oferecimento Rota Rastreamento e Monitoramento. Os carros da sua família e empresa protegidos 24 horas por dia. Mundo Color Personalité, agência de turismo que garante o melhor preço, segurança e apoio durante a sua viagem. Pois é, sou eu. Eu tô aqui, ó, no app da Rádio Futebol e na rede FPI. A primeira rede de rádio, só com rádios à internet. Estamos passando nos 32 na Vila. Como é que está no Rio, Valtinho? Exatamente, já está bastante próximo do final desse jogo, Jarbas, lá no Rio de Janeiro. E o Flamengo segue vencendo o Botafogo no Clássico Carioca, no futebol brasileiro, né? Flamengo 1, Botafogo 0. Muito bem, Walter. Aparece movimentando pela metade do campo o time do Santos, roubando a bola. Acho que não houve falta pelo goleiro central. Aparece pela meia esquerda, vai fazer o levantamento de bola. Olha aí! Empate passando a jogada, vem Santos. Aparece Luan Pérez. Quem passou agora há pouco aqui, né? Tá comendo o quê? Um porco? E lambari? Como assim? Não, vai, é, hoje vai ter. Ah, tá bom. Hoje vai ter porco no jantar em lambari. É o Marcos Fernando que tá aqui. Ô Marcão, um abraço pra você, cara. Quero te ouvir aqui, Marcos. Deixa eu mandar um alô pro Marcos Fernando aqui. Nosso querido amigo da Mastermind, tá ligado na transmissão. Vem, vinha! Vinha com Marinho. Caio Jorge botou na entrada da grande área. Dizia o acontece. Quero te ouvir aqui, Marcão. O que acontece em lambari? Você está em lambari agora, Marcão? É isso? Quero te ouvir aqui, cara. 2-2 é o placar. O tempo vai passando e você ligado na minha transmissão no app da Rádio Futebol. O Arthur está dizendo aqui que a bola saiu. Vai ficar outra vez para o time do Palmeiras sair jogando. 2-2 é o placar. Estamos caminhando para a marca de 35 voltas. O Zé Rafael lançou o Veron. A velocidade de marcação agora do Santos é algo muito legal, viu? Você ligado na minha transmissão no app da Rádio Futebol. Escanteio vai ficar para Marinho, para o Peixe. Lá pela direita, a tabela foi curta para o Soteldo. Escapou de um, de dois, botou, travou na zaga. Houve outro desvio. Vai ficar para mais um novo escanteio para o Santos pela direita. Você olhando para a tela do celular, à direita do teclado. Soteldo vai para a cobrança, Marinho vai para a área. 2-2 é o placar, quem sabe agora. Soteldo, perna direita, levantou na área, testou a zaga, desviou Luan. Ela fica fora aqui da esquerda para Felipe Jonathan. Felipe domina, botou essa bola na corrida. No fundo para Vinícius. Carimbou na zaga. Voltou Vinícius. Escapou de um, de dois. Recupera. A sobra volta de novo para o direita para o time do Palmeiras. Mas o Verão dá de presente para o Marinho. Marinho recupera. Toca na bola. Caminha de novo o time do Santos. Vem. Pituca. Escapou de um. Bloqueada a passagem. Pegou Marinho. Agora é falta. Pituca ficou caído. Pó parar. É uma falta perigosíssima. É outra chance do Peixe no estádio Urbano Caldeira na Vila Famosa. Pituca tentou escapar de um jeito, né? Não teve jeito ali. Ó. Ficou caído. Jogo está parado. É falta para o time do Peixe. Diego Pituca vai para a cobrança de falta. Será que ele tem condição na cobrança de falta? Vai levantando aos poucos.
Leva uma pancada o jogador do time do Santos. É uma falta perigosíssima. Tem Soteldo para cobrança. 35, você já ouviu o toque. 35 é o Santos buscando o terceiro gol. Soteldo, perna direita, levantou na área. Saiu o goleiro Everton no meio do caminho. Ficou parada a bola. Viva, mas a arbitragem está parando o jogo. Atendimento de um jogador. Está caído lá o Mike. Ficou caído, o árbitro está parando o jogo para apontar a falta para cima do jogador do time do Palmeiras. 35 voltas. O tempo vai passando, amigo torcedor. E você ligado na minha transmissão, ligado no app do Futebol ao Vivo. Para você que navega no ar, na terra ou no mar, ou num cantinho qualquer desse imenso globo terrestre. Você está gostando do drone sobrevoando a Vila Belmiro aí? Alto isso aí, né? Fala a verdade. É que toda a redondeza da Vila Famosa entre o canal 2 e 3. Muito legal, viu? Placar de 2-2, o tempo vai passando. E eu quero ver você aqui, onde é que você está curtindo a minha transmissão, hein? Deixa eu ver quem navega aqui. O Pedro está no 24. O Carlão está no 72. Abraço, Carlão! Ô, meu garoto! Alô, Indaiatuba! Também ligado na minha transmissão, ligado na PP do Futebol ao Vivo. Estamos partindo já para o finalzinho do jogo. O Mike está sendo atendido ainda pelo departamento médico, né? É, parece que o negócio é sério para cima do jogador, o Verdão, hein? O Soteldo na cobrança de falta, botou na área. Eu vi aí essa falta para cima do Mike, né? Sendo atendido pelo departamento médico. A imagem que eu vi foi o árbitro colocando a mão no peito do Mike, conversando com o jogador do Palmeiras para ver qual a necessidade do atendimento para ele que está caído. Navegando, curtindo a minha transmissão, Maroca está ouvindo no DDD 82. A Vanusa está no 96. O Ademir Costa está no 54. A Cleide Alves no 81. O William Mendes está no 74. A Luísa está no 98. Ronaldo Rodrigues está no 84. Alô, Ronaldo! Obrigado, Ronaldo. O Ronaldo está dizendo aqui que torce para o Palmeiras e espera mais um gol do Verdão. Obrigado, meu garoto. Estamos partindo para a marca de 40 voltas. 37, quase 38 agora. Aqui pela esquerda, quem toca na bola, o time do Palmeiras faz a proteção. O jogador do Palmeiras para ganhar o lateral. Vai ficar para arremesso manual. Aqui pela direita, o Vinha ficou caído. Jogo está parado de novo pela direita. Quase 40! Tempo vai passando, vai acabar o jogo na Vila Famosa e você ligado na minha transmissão no app da Rádio Futebol. A bola vai ficar aqui um pouco antes da metade do campo, na zaga do Santos. Ataque do Palmeiras, tem uma falta. Tem muita pressa, o Palmeiras que vai empatando para a cobrança, vem ali o Mike, perna direita na bola, faz o levantamento de bola para a entrada da grande área. Vem Palmeiras na tabelinha, rola a bola de novo, outra vez o Verdão. Rafael Veiga escapou da marcação do primeiro. O Pituca ficou parado, atirou para o gol, chute, John Vitor. O goleiro do Santos saiu para fazer a defesa, dificuldade, né, na cobrança do chute e na defesa, porque a bola está molhada, né? Quase 40, a informação não para. Isso mesmo, Jabas, aqui ao vivo e no aplicativo. A última vez que o Palmeiras venceu o Santos como visitante pelo Campeonato Brasileiro foi em 2009. Desde então, os times já se enfrentaram em 9 ocasiões, com 7 vitórias para a equipe da Baixada Santista e 2 empates. Obrigado, Valtinho, com os detalhes, as informações da nossa jornada. 40 voltas, o tempo vai chegando ao final. Vamos chegando a 40 voltas do ponteiro, etapa final, amigo torcedor. Lateral, o Preixe vem. Pará botou na área, cobertura da zaga do Palmeiras. Emerson tira, fica fora da área. Fica na metade do campo. O Santos pressionado ali prefere voltar para o goleiro que abandona a meta, o John. Já está na intermediária o John. Ó, o gol está aberto, está sozinho. Não erra daí, filho, pelo amor de Deus. De novo o goleiro John. Faz a tabelinha aqui pela meia esquerda. Que aparece para receber essa bola pela esquerda, Vinícius. Vem caminhando o Santos, vem tocando na bola pela esquerda com Luan Pérez. Lá pro lado direito para Lucas Veríssimo. Santos aperta, vai embora pro campo no ataque. Sai do aqui, parte para além. Marinho desarmado. Bruno Marques chegou. Aí outra vez o Palmeiras. Insiste na marcação, diz que não houve falta, não.
em cima do Veiga, segundo juizão. Bola acionada pela meia esquerda, soteio do dividiu com o Mike. Mike pega o lateral do Palmeiras. Escapa na marcação pela direita e a pegada na sequência do jogo. E vai sair amarelinho, né? O Pituca pegou o jogador do Palmeiras, o árbitro está parando o jogo para apontar uma falta. Finais pela Série C aí, Voltinho? Lá no Recife, Jaba, Santa Cruz e Ferroviário, placar foi 3-3. Lá no Mangueirão, em Belém do Pará, Remo e Paysandu, placar foi 0-0. Muito bem, amigo torcedor, o tempo vai passando. Hoje é sábado, sabe dia de pizza? Mas é claro, na pizzaria Dona Hortência, o menor rodízio de Sorocaba, todo dia dia de pizza. Delivery lá, sim, pediu, chegou. iFood confirma, vem comigo que eu vou gerar o tempo, o placar do aplicativo mais interativo do Brasil. Girando placar. Campeonato Brasileiro, 24ª rodada, no Urbano Caldeira, na Vila Famosa. Santos tem 2, o Palmeiras também, Nilson Ribeiro. É isso aí, Jarbas Duarte. Em 2020 o futebol é ao vivo e no aplicativo. Oferecimento: Rota Rastreamento e Monitoramento. Os carros da sua família e empresa protegidos 24 horas por dia. Mundo Color Personalité, agência de turismo que garante o melhor preço, segurança e apoio durante a sua viagem. Pois é, sou eu. Eu tô aqui, ó, no app da Rádio Futebol e na rede FPI, a primeira rede de rádio só com rádios na internet. Soteldo fez a jogada individual e a bola aí foi pra fora. E tem alteração, tem mais uma, hein? Tem mais um. Palmeiras mexe. Sai o 4, entra o 6, sai o 6, entra o 4. Jogo tá parado de novo no Urbano Caldeira. 42 voltas do ponteiro, etapa final. Vai acabar o jogo na Vila. Deixa eu só confirmar a alteração do time do Palmeiras aí. Diego Pituca também estava pendurado e recebeu o terceiro amarelo. Mais um desfalque do Santos. Próxima contra o Flamengo, né? Soteldo e Veríssimo também estão fora da partida no estádio do Maracanã. O Alan ficou caído, tá exausto. O zagueiro recebe atendimento antes de sair. Tem alteração do time do Palmeiras, vou confirmar já já. Prepara-se Everton, goleiro do Palmeiras, para cobrança de tiro de meta, lança lá no alto. Corta a trajetória da bola, fica de novo. O Alan foi embora, entrou Kusevic. Benjamin Kusevic, chileno, 24 anos, está em campo no time do Palmeiras. Lá pela meia esquerda, ela vem de novo, olha o peixe. Escapa na marcação, vai para o Pará, lá pela ponta, Pará bloqueada a passagem. Ele perde um toque na mão, juizão, nem tchum. Vem Palmeiras na resposta do jogo, mas acaba perdendo na volta com o peixe. Escapa na marcação de novo pela meia direita, vem Soteldo, vira o jogo com o Marinho. Bota para o Pará pela ponta direita, Pará, perna direita, levantou na zaga. Desviou na mão do jogador do Santos. Na volta deu na zaga, bateu nas mãos do Caio Jorge. O árbitro está parando para apontar apenas o tiro de meta. Estamos com quase 44, vai acabar aqui no Rio. Já acabou, Botinho? Lá no Nilton Santos, com gol de Everton Ribeiro. O gol aconteceu aos 9 minutos do segundo tempo. O Flamengo venceu o Botafogo no Clássico Carioca no futebol brasileiro. O placar foi 1-0. Muito bem, Walter Correia no plantão esportivo, na PP da Rádio Futebol, o app mais interativo do Brasil. Vou continuar parado aqui. Respondendo aqui os internautas que navegam comigo, né? Aqui pelo app da Rádio Futebol, o aplicativo esportivo mais interativo do Brasil. 44, vai acabar o jogo na Vila. Tivemos algumas paradinhas, né? Será que o árbitro vai colocar o tradicional 50 minutos? Que agora todo mundo está acabando com 50, né? Vem peixe. Da esquerda para a direita, Pituca botando a corrida para o Pará. O Marinho chega atrasado na bola, não alcançou, ela foi. Linha lateral, arremesso manual. E a chuva voltou a apertar no Urbano Caldeira. Estamos no finalzinho do jogo no Urbano Caldeira, na Vila. 2 para o Santos, 2 para o time do Palmeiras. 2-2 ao jogo. A jogada vai ficar aqui pela meia esquerda. Quem toca na bola é Luan. Luan Pérez pressionando, volta para o Veríssimo. Empurra para a saída do goleiro.
John Vitor sai, bota pela ponta direita de novo para Veríssimo. Para, espera o lançamento, ela vem pelo corredor central. O time do Santos aperta ali com a tentativa de Balieiro. Vinícius tocou nela, voltou um pouco mais atrás do campo de defesa. O Santos agora desce, vai embora, ultrapassa a metade que vira o gramado. Lança pela ponta esquerda, que aparece para receber a jogada. É o Felipe Jonathan. Felipe vem, Santos vem, Soteldo na bola. Ah, por baixo, desarmado pelo Gabriel Verón. O Jusão diz que não houve nada. Resposta vem de novo o time do Palmeiras, hein? O Santos pega o rebote na tabelinha, vem pelo corredor central. Bola solta na pela direita, olha aí. Lançamento, Marinho na entrada da grande área, pintou, Marinho derrubado. Travado por baixo, escanteio. Jusão não deu nada. Ficou caído o Marinho, ficou caído, pediu o pênalti, Jusão, nem tchum. Escanteio o Marinho, não reclamou não, foi lá e cobrou o escanteio, é isso aí. Atrás para o Soteldo, perna direita, levantou na área, subiu a zaga, pegou de fora da área, Pituco tentou bater, pegou mal. Fica fora da área o Zé Rafael, chega para a cobertura, outra vez para cortar a trajetória da bola, alivia. Tirando o perigo da entrada da grande área, amigo torcedor. O jogo vai ser paralisado. Para atendimento ao Felipe Jonathan. Deixa eu mandar aqui um beijinho para a Júlia e para o irmão Guga. Gustavo Menato, tá aqui ouvindo minha transmissão. Alô, Guga! 2x2, você tá vendo o jogo aí, Guga? Ô, meu garoto. O jogo tá parado, vai acabar o jogo. Final também na Série C. Lá no estádio Frei Epifânio, em Imperatriz, no Maranhão. A equipe do Manaus Clube, aqui do Amazonas, venceu o Imperatriz Jarbas pelo placar de 2-1. Ficamos por aqui. Amanhã tem mais. Um abraço para você, bom sábado. E amanhã voltamos com mais informações do esporte aqui na Rede FPI. Forte obrigado. Abraço, bom descanso. Obrigado, Valtinho. Esse lance anterior, o árbitro vai atravessar o campo, né? Para ir na cabine do VAR. Vai conferir o Flávio Rodrigues e Souza de um lance de uma possível expulsão do Zé Rafael. É um lance que a gente vai conferir, né? O Zé, depois que chutou a bola, ele continua com o movimento, né? E aí essa perna estendida que pegou na canela que é o problema, viu? Jogo tá parado, amigo torcedor, no estádio Urbano Caldeira, na Vila Famosa. Placar de 2-2. Estamos já no finalzinho do jogo, essa expulsão deve fazer uma diferença grande para a próxima partida, para essa. Se bem que não sei quanto ele vai colocar mais, né? O árbitro vai até a cabine do VAR para analisar a dividida do Zé Rafael e do Felipe Jonathan. O jogo continua parado no estádio Urbano Caldeira, na Vila Famosa. Abraço aqui para o Paulo Henrique. Abraço especial para o grupo Palmeiras Sorocaba, que sempre navega aqui na Rádio Futebol. Para o Zé Mário, para o Paulo Henrique, né, pro Bruno, quem mais navega lá? O Pedro, o Benhur, o Cláudio, o Bruno, o Vitor. Olha quanta gente lá navegando no grupo Palmeiras Sorocaba. Tem vermelho em campo, vermelho pro Zé Rafael. Completando o alô do grupo aqui Palmeiras Sorocaba, o nosso querido Ricardo Maluf, doutor Ricardo Maluf, também ali no grupo Palmeiras Nota 10. 2-2 é o jogo, app da Rádio Futebol. Transmitindo direto da Vila, 48 voltas. Vai acabar o jogo na Vila Famosa, amigo torcedor. É, na regra, a intervenção do árbitro de vidro que tomou a decisão. E aquilo que é nós, no olho nu, a gente não consegue envolver no determinado momento, né? 49, vamos a 50. Colocaram mais 7 aqui, ó. Vamos a 52, amigo torcedor, né? Não passou daquele limite que eu tinha dito. O Santos fica com um a mais nos últimos minutos. O Zé Rafael está sendo expulso, portanto, no jogo, onde o Palmeiras vai empatando pelo placar de 2-2. O Santos mexeu, Laércio 6, no lugar de Felipe Jonathan. Mais uma alteração. E o Santos tem uma cobrança de falta. O Soteldo é mais perto da bola. Com uma a mais, o Santos tem a vantagem dessa falta no finalzinho. Estamos com 50 voltas. Vamos a 52, amigo torcedor, no estádio Urbano Caldeira. Uma amontoada na barreira, todo mundo na entrada da grande área. É chance do time do Santos desempatar. Soteldo toma distância, amigo torcedor. Prepara-se para a cobrança.
Soteldo pequenininho, tomou curta distância, chance do levantamento de área, perna direita, levantou na área, testou, a sobra ficou fora da área, tentou parar, tocou, deu no corpo, mas o árbitro já vinha parado para apontar um impedimento do ataque do Peixe. Não vale lá, Neuzinis, né? Assistente que corre pela direita, acabou obstruindo a passagem ali, parando o jogo, né? Jogo tá parado, amigo torcedor, aqui no app da Rádio Futebol, o app mais interativo do Brasil. Vai acabar o jogo, 50 voltas e 50 minutos e 50 segundos, né? Vamos ao finalzinho do jogo. Aqui vem pela esquerda, tentativa de bola outra vez, o time do Palmeiras na proteção. Fica de novo pela amiga esquerda, a saída vai ser jogada outra vez pela esquerda com o time do Palmeiras. Ganha espaço de via, dizia, acontece, ela vem pela amiga direita. Vai fazer o levantamento de bola com Rafael Veiga. Olha quem está vindo aqui no Facebook. Randy Jardim, grande Randy. Foi um dos meus chefes lá no grupo Vêmice, né? Ô Randy, abraço meu garoto. Placar de 2 Santos, 2 Palmeiras, uma PP na Rádio Futebol. Passando de 9 milhões e meio de downloads. Aparece no campo de defesa, tocando a bola ao time do Santos. Recupera com Luan Pérez, faz o domínio, escapa na marcação, bota no campo de defesa. O Gabriel até que tentou fazer falta. Lucas Veríssimo bota para o Pará pela ponta. Colocaram mais 2, vamos a 54. Colocaram mais 9. E o desvio, ela foi pela linha de fundo. A arbitragem está apontando a saída de bola. Vai ficar para tiro de meta para o time do Santos cobrar. Laércio, zagueiro, entrou de centroavante. A alteração está marcando a arbitragem aqui no app da Rádio Futebol. 52 minutos. Colocaram então mais 9, né? Tinha 7, agora mais 9. Vamos a 54, amigo torcedor. 2-2 é o placar do futebol ao vivo. O Guga tá me ouvindo aí, Guga? Jarbas, o jogo tá muito equilibrado, muito difícil, mas o 2-2 tá bom demais, pelo que tá sendo a partida. Vem Palmeiras, olha o Verdão na entrada na grande área, mergulha o jogador do Palmeiras, passa na medida, na bola o Gabriel Silva. O cruzamento foi todo armado para o Verão aqui pela direita. Ele botou na cara do gol, quase que a bola entra. Gabriel Silva chega atrasado na bola. Ele inclusive vai para dentro do gol. Ô Guga, obrigado. Bom saber que você está aí curtindo o jogo do Palmeiras, ouvindo a nossa transmissão. Saudade de você, Guga. Um beijo para a Júlia, para a sua irmã, para a sua mãe. Saudade de vocês todos aí, viu? Aparece pela amiga esquerda de novo o Santos. Busca um jogo lá na entrada da grande área. Disputou, Caio Jorge tentou recuperar. Vá, afasta de qualquer maneira o time do Palmeiras. Mas o Santos ainda tem um rebote e a falta do Laércio. O árbitro está parando o jogo para apontar a irregularidade. Felipe Jonathan foi embora, o Laércio está em campo. As alterações no finalzinho do jogo no estádio Urbano Caldeira. Você ligado na minha transmissão. Palmeiras começou melhor, o Santos inverteu a situação. Ficou um bom jogo, né, Guga? Que legal, cara, hein, Guga? Muito legal saber que você está comigo também aqui. Everton levanta essa bola para o campo no ataque. Lucas Veríssimo, volta o Palmeiras. Entrega errado, Vinha. Aperta a posse de Mauro Santos, vem com o Marinho. Dá tempo para o Peixe, Marinho. Atropelado, derrubado o árbitro. Para! Vinha! Por trás, comete falta na metade do campo para parar o ataque do time do Peixe. 54 voltas, amigo torcedor. Vai ter mais tempo aí, ó. Finalzinho do jogo, 7:08 da noite na Arena de Brasília. Diego Pituca vai para a cobrança de falta. Vai todo o Peixe para ataque, levantamento na área. Pituca levantou na área. Apareceu Luan quando apita o árbitro. Tá acabando o jogo no estádio Urbano Caldeira, 2 para o Santos, 2 para o Palmeiras. Pituque, Marinho, Rafael, William. Os 4 gols aconteceram, portanto, no estádio Urbano Caldeira, no complemento da 24ª rodada da temporada. Obrigado mais uma vez, viu, pelo carinho da audiência. Foi muito legal ter você aqui comigo, o Randy, o Marcos Fernando, o Alexandre Neiva, o Doca, o Pedro Moron, o Ricardo Veronese, no interior de São Paulo, lá em Brotas.
ligado, gente. O Cris Santos, alô Cris, o Roberval Conzolino e o Tomazinho, o alfaiate dos craques, mandaram mensagem. Você que ficou quietinho aí, só ouvindo, foi muito legal ter você também aqui na nossa transmissão pelo app da Rádio Futebol, o aplicativo esportivo mais interativo do Brasil. Obrigado, gente. Foi muito legal ter você mais uma vez comigo aqui no Futebol ao Vivo. Para você que navega no ar, na terra ou no mar, ou num cantinho qualquer do imenso globo terrestre. Um abraço, tamanho do Brasil. Vê se se cuida. Tchau, gente. A emoção está no ar, a rede vai balançar e o povo se contagia. É festa por todo o Brasil, corações vão a mil, o tempo é de alegria. Não tem coração que aguente essa vontade presente de se ver mais um gol. É isso, Jarbas Duarte. Foi um prazer estar ao seu lado novamente, como sempre, fazendo de suas transmissões as mais interativas do rádio esportivo brasileiro. Aqui o internauta tem a palavra. É o comentarista em todos os jogos. É o Nilson Ribeiro, da Rádio Globonet.com. Globo! É isso aí, Jarbas Duarte. Em 2020 o futebol é ao vivo e no aplicativo. Oferecimento: Rota Rastreamento e Monitoramento. Os carros da sua família e empresa protegidos 24 horas por dia. Mundo Color Personalité, agência de turismo que garante o melhor preço, segurança e apoio durante a sua viagem. Virtus.ag, a melhor agência de aplicativos do Brasil. O seu app em todas as plataformas. Virtus.ag. Ápice Academia, a academia com medicina integrada. Vídeos geolocalizados, seus produtos à venda em vídeo, em destaque na frente do seu concorrente. Vídeos geolocalizados, o Mundo TV num clique. E os nossos internautas aguardamos a sua volta na próxima jornada esportiva. Até mais, meu amigão!
Cruzeiro da Sul. Esse negócio perdeu 5 minutos. Isso aqui 16.